A todos, espero que estejam todos bem. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Declaro aberta a 12ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Temos hoje em quórum completo, 5 diretores, estando, portanto, aptos a deliberar. Estamos realizando excepcionalmente pela 4ª vez a reunião virtual para preservar o confinamento, o distanciamento social. E temos alguns comunicados a fazer. Primeiro, que na sexta-feira, dia 17, sexta-feira próxima, Olá, amigos. encerra-se São o 12, período de. segunda-feira, 13 de abril de 2020, e eu Na sexta-feira, 17, encerra-se o período de contribuição da consulta pública número 7/2020, que trata da obtenção de subsídios para o aprimoramento do cálculo do reposicionamento da receita da Enel Ciem no âmbito do processo de sua segunda revisão periódica da receita anual permitida RAP. E na segunda próxima, dia 20, encerra-se o período de contribuição da consulta pública 8/2020, aquela referente à proposta de revisão da resolução normativa 614, que está na fase de obtenção de subsídios para a AIR. Essa resolução, ela consolida as normas referentes à apuração de indisponibilidade de unidade geradora ou empreendimento de importação de energia conectada ao sistema interligado nacional. E a diretoria da ANEEL tem um registro a fazer. Nós, no dia de ontem, tivemos a triste notícia e ficamos comovidos ao receber a notícia do falecimento do nosso colega Odilon Machado. Odilon Machado é um competente jornalista do setor elétrico, que sua trajetória passou pela EPE e atualmente trabalhava no canal Energia. Então, em nome da Agência Nacional de Energia Elétrica, a gente transmite aos familiares e os amigos nossos profundos sentimentos pela grande perda do setor elétrico. Então, fica aqui nosso voto de conforto para a família do Odilon Machado e todos os seus amigos. Bom, feito esses informes, submeto à aprovação dos senhores diretores a ata da 11ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020. Eu voto pela aprovação da ata. Aprovo a ata. Também aprovado. Também voto pela aprovação da ata. Em todos concordando, também voto pela aprovação da ata. Declaro aprovada a ata da 11ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020. Solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento do dia de hoje. Bom dia a todos os senhores e senhoras que estão nos assistindo, especialmente o público da ANEEL, servidores e colaboradores que estão nas suas casas diante dessa pandemia. Informo que a pauta foi publicada com 25 itens. O bloco foi publicado com itens de 7 a 25. Foram retirados de pauta os itens 4, 6, 12, 13 e 19, a pedido de sustentação oral e preferência para o item 10. Informamos ainda que os processos do bloco foram disponibilizados desde a semana passada. Na ordem de deliberação, primeiros processos do bloco dos itens 7 a 25, exceto os itens retirados 12, 13 e 19, e o item destacado número 10. Na sequência, os itens 10, 1, 2, 3 e 5. Perfeito. Então, enunciada a ordem do julgamento que teremos no dia de hoje pelo nosso secretário-geral, submeto aqui aos senhores diretores, já iniciando aqui as votações da pauta, submeto aos senhores diretores o item do bloco para julgamento. Eu voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Aprovo o bloco.
Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação do bloco e proclamo que a ANEEL decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 12ª reunião pública ordinária da diretoria, com unanimidade do voto de todos os 5 diretores. Solicito ao secretário-geral que enuncie o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Item 10, processo 48.500.005978/2016-29. Assunto: recurso administrativo interposto pela Cabeça de Pato Geração de Energia SPE Limitada, em face do despacho número 2540/2018, emitido pela Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração, SRG, que indeferiu o requerimento administrativo interposto pela recorrente de reconhecimento de erro de procedimento da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCEE, no cadastro da garantia física das unidades geradoras, o G1 e o G2 da Central de Geração Hidrelétrica, CGH, Cabeça de Pato. Diretor relator, Júlio César Rezende Ferraz, informa que há pedido de sustentação oral. A Cabeça de Pato Geração de Energia SPE é titular da exploração do potencial hidrelétrico CGH Cabeça de Pato, como produtor independente de energia elétrica, com 1,6 MW de capacidade instalada, dividida em 3 unidades geradoras. Em 24 de março de 2017, o despacho número 835 autorizou a entrada em operação comercial de 2 unidades geradoras, o G1 e 2, do empreendimento, com 0,3 MW de capacidade instalada cada. A terceira unidade geradora, a UG3, com 0,9 MW de capacidade instalada, somente iniciou a operação comercial em 18 de maio de 2019, conforme o despacho número 1382, 17 de maio de 2019. Em 10 de abril de 2017, por meio da portaria MME 91, a CGH Cabeça de Pato teve sua garantia física definida em 1,09 MW médios, com vigência a partir de 11 de abril de 2017, data da publicação da portaria. Inicialmente, a garantia física da usina foi cadastrada pelo agente e validada pela CCE com a data de 1º de abril de 2017. Em 11 de maio do mesmo ano, a Câmara identificou a inconsistência e procedeu com a correção do cadastro para adequá-lo à data inicial de vigência da portaria MME número 91 de 17. A data correta é 11 de abril de 17. E as unidades geradoras que efetivamente encontravam-se em operação comercial, o G1 e 2, totalizando 0,6 MW de capacidade instalada. Em junho de 2017, a Cabeça de Pato solicitou à Superintendência de Concessões e Autorizações e à Superintendência de Regulação de Serviços de Geração, a SCG-SRG, a validação da garantia física integral do empreendimento a partir de 1º de abril de 2017. Solicitada a se manifestar, a CCE atendeu ao pedido por meio da carta 1112 de 17, de 26 de julho de 17, na qual esclareceu que a garantia física da CGH Cabeça de Pato foi modelada em conformidade com o estabelecido no caderno de medição contábil das regras de comercialização de energia elétrica vigentes, os quais foram regulamentados pela ANEEL por meio da Resolução Normativa número 719 de maio de 16. Em 8 de setembro de 17, a SRG emitiu o ofício 164, esclarecendo a Cabeça de Pato os procedimentos adotados, assim como reiterando a regularidade dos atos praticados pela CCE. Em 14 de novembro de 17, o agente apresentou nova manifestação reforçando a solicitação de reconhecimento de erro de procedimento da CCE. Instada novamente a se manifestar, a CCE, por meio da carta 107 de 18, apresentou seus argumentos e sustentou a correta aplicação dos procedimentos. A SRG, por meio do ofício 29 de 18, cientificou a geradora quanto ao posicionamento da CCE e concedeu o prazo de 10 dias para apresentação de contrarrazões. Em 14 de março de 18, a Cabeça de Pato atendeu ao requerimento, encaminhando manifestação tempestivamente. Em 6 de novembro de 18, com fundamento na nota técnica 120, a SRG negou provimento ao requerimento, convalidando o ato da CCE, que retificou o cadastro da garantia física das unidades geradoras da CGH Cabeça de Pato. A decisão foi consubstanciada pelo despacho 2540 de 6 de novembro de 2018. Inconformada, em 21 de novembro, a Cabeça de Pato tempestivamente protocolizou um recurso administrativo com pedido de efeito suspensivo em face da decisão exarada pela SRG. Em 3 de dezembro de 2018, por meio do despacho 2810, o diretor-geral da ANEEL declarou-se incompetente para analisar o pedido de medida cautelar apresentado.
em 22 de janeiro de 19, por meio do despacho 154, a diretoria colegiada da ANEEL decidiu conhecer e, no mérito, negar provimento ao pedido de medida cautelar interposto. Após reanálise da matéria, a SRG exaurou a nota técnica 15 de 19, mantendo o entendimento anterior de conhecimento e, no mérito, indeferimento do pedido. Em 26 de fevereiro de 18, a cabeça de pato geração complementou o recurso, de 19, complementou o recurso, requerendo que o processo fosse submetido à consulta da Procuradoria Federal junto à ANEEL. Em 22 de abril de 19, o processo foi distribuído por sorteio à relatoria do diretor Rodrigo Limpe. Solicitado se manifestar, a Procuradoria Federal junto à ANEEL atendeu o pedido, emitindo o parecer 114-19, de 2 de agosto de 19, aprovado pelo despacho 527, de 30 de setembro de 19. Em 23 de março de 20, o processo foi distribuído por sorteio a essa relatoria. Após o exame dos fatos do direito envolvido no caso, passe ao mérito do processo, esse é o relatório. Por favor, eu peço ao pessoal da técnica e da reunião que está nos apoiando para colocar o vídeo da sustentação oral, por favor. Bom dia, senhores diretores que acompanham esta reunião pública. Venho aqui apresentar, de maneira virtual, aqui a sustentação oral do processo da CGH Cabeça de Pato. A usina foi implantada na forma de plotão independente de energia elétrica com 3 unidades geradoras, sendo 2 de 350 kW cada e uma de 900 kW, totalizando a potência instalada de 1.600 kW. Em 25 de 3 de 2017, a CGH Cabeça de Pato teve início da operação comercial das unidades geradoras 1 e 2, conforme o despacho 835 da ANEEL de 2017. 24 de 3 de 2017, foram liberadas a operar comercialmente 2 unidades geradoras, com potência instalada total de 700 kW, nos termos do despacho 835. Em 10 de 4 de 2017, mediante a portaria SPDE-MME do Ministério de Minas e Energia, 91 de 2017, o Ministério definiu a garantia física da CGH Cabeça de Pato em 1,09 megawatts médios. Ato contínuo solicitou-se à CCE a alteração da modelagem do ativo no SL. Vale dizer, o MME sabia que tinha 2 unidades em operação comercial e mesmo assim calculou essa garantia física. Com isso, a CCE validou a garantia física da CCGH Cabeça de Pato em 1,09 megawatts médios a partir de 1º de abril de 2017. Ato contínuo, o agente, devidamente orientado por um ex-empregado servidor da CCE, que hoje é consultor, celebrou 2 contratos de compra e venda de energia. Não havendo nenhuma má-fé nesse ato, senhores diretores, é um pequeno empreendedor que não tem conhecimentos de longe de como ficar burlando essa situação. São pequenos empreendimentos, pequenas centrais geradoras, e a consultoria veio diretamente de uma pessoa com larga experiência na Câmara de Comercialização. Celebraram 2 contratos, um com 1,09 megawatts médios, período de fornecimento de 1/4 de 2017 a 30/4 de 2017, e outro contrato de 1/5 a 31/12 de 2017, de 0,88 megawatts médios. Em 17/5/17 ocorreu a alteração da modelagem pela CCE, ou seja, posteriormente, após o período para ajuste de CCAL, ou seja, não dava mais para fazer nenhum tipo de ajuste, para a vigência da garantia física a partir de 11/4. Em 17/5/2017, houve a divulgação de relatórios de contabilização pela CCE, indicando o ajuste da garantia física proporcional à potência instalada em operação comercial, com redução de 1,09 megawatts médios para aproximadamente 0,46 megawatts médios no mês de abril de 2017. Depois de seguir os questionamentos da Cabeça de Pato, análise por meio de nota técnica, parecer da Procuradoria, do qual nós discordamos, entendendo, especialmente por não ter avaliado corretamente a imputação de responsabilidade no caso concreto. Ou seja, as análises estão equivocadas, senhores diretores. Nós apresentamos manifestação contra essas análises que não foram avaliadas no voto do relator. Olha, isso inflige a ampla defesa e o contraditório. Nós estamos aqui apresentando agora oralmente os fatos que não foram analisados. Diferentemente do que sustentado pela SRG na nota técnica 15 de 2019, bem como na que instruiu o despacho
2540 de 2018 e pela Procuradoria Federal, no parecer jurídico mencionado, a retificação promovida pela CSE configurou, na verdade, sazonalização da garantia física posterior, prejudicando a operação comercial do empreendimento já perfectibilizado no âmbito da CSE. Ao consultar o sistema onde os processos onde se processaram os registros dos contratos de compra e venda e suas respectivas liberações, o agente verificou que na data de 11/5/2017, a CCE efetuou retificação da permissão concedida. Está escrito aqui, abre aspas, solicitação aberta pela CCE para correção do cadastro de garantia física. Foi cadastrado indevidamente a garantia física para o dia 11/4. Conforme portaria 91/2017, a garantia física é válida a partir da data de publicação do ato regulatório, ou seja, 11/4. Senhores diretores, quem calculou a garantia física foi o Ministério de Minas e Energia. Se ele errou, a administração pública errou. É um fato da administração, o ato do poder público é excludente de responsabilidade. O gerador foi prejudicado por um ato equivocado da administração pública. Logo, a administração pública deve reparar o dano. Importante destacar que referido sistema não confere permissão automática, o sistema da CCE, com a simples alimentação de informações pela geradora. Embora seja automatizado, opera de forma mista, em que a validação de contratos é realizada manualmente através da valoração dos documentos e informações apresentadas pelos agentes. A retificação promovida pela CCE resultou na redução da garantia física, prejudicando assim a operação comercial de compra e venda de energia elétrica que já havia sido efetuada e concluída, não passível de alteração, seguindo os termos da validação inicial, ou seja, o erro da administração pública interferiu diretamente no aperfeiçoamento do contrato de compra e venda de energia elétrica firmado pelo gerador com o terceiro comprador, causando assim prejuízo à recorrente por insuficiência de lastro. Referida a retificação foi promovida pela CCE em 11/5 e sem qualquer comunicação formal ao agente, após aperfeiçoado e consumado o contrato de compra e venda de energia, quando não mais era possível qualquer ação retificadora. Segundo as manifestações já exaradas, os atos da CCE seriam de natureza privada, não podendo ser questionados como atos da administração pública, o que afastaria a aplicação da Lei 9784/99. Contudo, esse entendimento não procede, porquanto dentro das competências da ANEEL encontra-se a de regular e fiscalizar a comercialização de energia elétrica, ou seja, é uma empresa privada, mas vinculada à ANEEL, e a ANEEL tem o dever legal por ser um agente, uma agência reguladora pertencente à administração pública, de retificar o ato. Mais adiante, a SRG aduz que durante o interstício entre 1/4 e 10/4, não havia ato de autorização do MME que viesse a definir a garantia física da CGH cabeça de pato, como determina o decreto 563. Ocorre que em 10/4, a portaria SPDE definiu a garantia física da CGH cabeça de pato em 1,09 megawatts médios. E ato contínuo solicitou-se à CCE alteração da modelagem do ativo no SCL. Com isso, a CCE validou a garantia física cabeça de pato em 1,09 megawatts médios a partir de 1/4/2017. Não se questiona se havia ou não a definição da garantia física pelo MME naquele interstício, até porque a garantia física é a mesma em qualquer período do ano, senhores diretores. O que se questiona é o fato de que, uma vez definida a garantia física pelo MME, ao agente presume-se que poderia comercializar esse montante a partir da data de entrada em operação comercial. É o que nós chamamos de presunção da legitimidade do ato da administração pública. A administração pública lavra um ato, te permite fazer um ato, você pratica outros atos em decorrência de um, e depois a mesma administração pública quer voltar a retroagir os atos para lhe importar uma penalidade por conta do erro dela própria. Isso é proibido, senhores diretores. O direito veda esse tipo de conduta. Isso não foi analisado com a devida atenção pela Procuradoria Federal. Outro sim alega a SRG, item 19, que a validade da garantia física, antes da sua definição, teria violado o artigo 2º, parágrafo 2º, decreto 563, que estabelece que a garantia física deve constar do ato de autorização. Ora, senhores diretores, se tal violação existe, com certeza a responsabilidade não é da cabeça de pato do agente, mas sim do poder concedente, ente da administração pública ao qual se vincula essa agência. Não se mostra razoável a essa agência negar direito a recorrente com base em erro procedimental do MME na definição da garantia física, porquanto os fatos da administração ou atos do poder público são considerados excludentes de responsabilidade, conforme já pontuado. Assim, nesse contexto, não se figura razoável responsabilizar exclusivamente o agente gerador
sobre o argumento de ser sua obrigação de conhecer e cumprir as normas regulatórias, até porque não seria esse o cerne da questão, mas a ilegalidade praticada pela Câmara ao retroagir os efeitos do seu registro de garantia física, violando o direito subjetivo do agente que já havia comercializado energia elétrica. Nesse sentido, não poderia ter a CCE retroagido o ato sobre a definição da garantia física do empreendimento, a partir de 11 de 4 de 17, por quanto a competência legal para defini-la é do Ministério de Minas e Energia. Dessa forma, não poderia a Câmara simplesmente considerar que cada uma das três unidades geradoras estaria gerando um terço da capacidade, por quanto a definição de garantia física ocorre considerando as unidades geradoras como um todo. Ou seja, houve essa socialização, mas nós sabemos que mesmo com a falta de uma unidade geradora, a usina conseguiu gerar praticamente toda a garantia física. Esse cálculo está completamente eivado de vício, de ilegalidade. E sobre a disposição do artigo 2º, inciso 5º e artigo 22 da REN 583, alegado pela área técnica, tem-se que sua regência se dá apenas em face de UHS, em razão da individualização das garantias físicas das unidades geradoras, o que não ocorre com o PCHs. No presente caso, não houve prejuízo na geração. Nesse item, ressalta-se que a unidade geradora 3 entrou em operação comercial em maio de 2019, cuja demora foi decorrente das multas e exposições contratuais aplicadas pela CCE. Ou seja, a própria demora da terceira unidade geradora decorreu da exposição contratual ilegal que a cabeça de pato sofreu. E por fim, para finalizar, meus senhores diretores, reiteramos os pedidos anteriores para que o presente recurso seja conhecido e no mérito seja dado provimento para que se convalide o ato da CCE, que cadastrou a garantia física de 1,09 megawatts médios a partir de 1/4/2017, afastar a aplicação do fator de operação comercial associado à garantia física, FCOM-GF, a partir de 1/4/2017, até a entrada em operação comercial da terceira unidade geradora, e determinar que a CCE aprovou a recontabilização, então, de todos esses montantes. Muito obrigado. Procuradoria. Senhor diretor-geral, senhores diretores, bom dia. Nesse caso, a Procuradoria teve a oportunidade de se manifestar por meio de parecer, e o que a Procuradoria identificou é que houve uma supressão de instância. A empresa, ela deveria ter questionado perante a CCE esse ponto. Seria possível o acionamento da instância fiscalizadora da ANEEL, sendo apontado caso de ilegalidade, o que não foi o caso. O que ocorreu aqui é que a empresa ela pretende rediscutir o mérito, invocando princípios constitucionais, de forma repetida, inclusive, diversas petições, pós nota técnica, pós parecer, uma insistência tremenda, o que dificulta, inclusive, o curso do processo administrativo. Então, o primeiro ponto que a Procuradoria levanta é que a ANEEL sequer deveria conhecer a presente petição. No entanto, em favor da eficiência administrativa, caso a diretoria pretenda conhecer, é importante verificar que, no mérito, a CCE cumpriu toda a regulação existente. Isso está demonstrado tanto no parecer quanto na nota técnica que foi feita pela FRG. Então, a Procuradoria opina pelo não conhecimento, mas na hipótese da diretoria vir a conhecer o pedido da empresa, que negue provimento. Obrigado, Yuri, pela manifestação virtual. Então, vamos ao item, só um instante, 21, fundamentação. Trata-se de recurso interposto pela cabeça de pato em face do despacho 2540 emitido pela SRG em 2018, que negou provimento a pleito de reconhecimento de erro de procedimento por parte da CCE no cadastro de garantia física de unidades geradoras da CGH Cabeça de Pato. Pelos fundamentos expostos a seguir, concluo pelo conhecimento do recurso e, no mérito, indefiro o provimento ao requerimento do agente, mantendo a decisão exarada no despacho SRG 2540 de 18. Da admissibilidade. Primeiramente, esclarecer que em junho de 2017 a interessada apresentou petições visando retificar suposto erro da CCE quanto do cadastro da garantia física da CGH Cabeça de Pato. Por entender que os atos praticados pela CCE estavam em consonância com a regulação vigente,
A SRG, por meio do despacho 2540 em 18, conheceu e no mérito indeferiu o pedido apresentado. Ocorre que existem dois normativos vigentes que discorrem sobre o conhecimento de petições direcionadas à agência. A Resolução Normativa 273 de 2007, que dispõe sobre os procedimentos para o funcionamento, a ordem dos trabalhos e os processos decisórios no âmbito da ANEEL, e a Resolução Normativa 545 de 13, que discorre especificamente sobre a pugnação de atos praticados pela CCE. Em face desses dois normativos, sucedeu uma divergência sobre a possibilidade de conhecimento do recurso interposto pela cabeça de pato, bem como quanto à validade do despacho SRG 2540 de 18. A SRG, por meio da nota técnica 15 de 19, defende que as petições apresentadas pela cabeça de pato em junho de 17 foram recebidas como petições autônomas, nos termos da Resolução 273 de 7. Já a Procuradoria junto à ANEEL, Federal junto à ANEEL, por meio do parecer 334 de 19, defendeu que a petição deveria ter sido apresentada à CCE nos termos da Resolução Normativa 545, de tal forma que o recurso não deveria ser conhecido e o despacho SRG 2450 de 18 anulado. Com efeito, o agente setorial deveria, primeiramente, ter manifestado seu inconformismo diretamente à CCE, haja vista a previsão do artigo 29 da Resolução Normativa 545 de 13. E somente caso ainda restasse discordância quanto à decisão da Câmara, deveria interpor pedido de impugnação, também na própria CCE, que depois seria dirigida à ANEEL. Necessário apontar também que a SRG, ao conhecer o pedido apresentado pela interessada, bem como decidir sobre a controvérsia mediante o despacho 2540 de 18, o fez com petição autônoma em consonância com o rito estabelecido na Resolução Normativa 273 de 2007. A par desse contexto, é preciso reconhecer que o processo em voga tramita há 3 anos nessa casa e, não obstante a petição ter sido direcionada diretamente pelo agente SRG, não houve violação de direito ao contraditório e ampla defesa. Conforme já apresentado no relatório, a CCE já se manifestou em 2 oportunidades quanto ao requerimento interposto, a primeira em junho de 2017 e pela segunda vez em janeiro de 2018. Após ambas as manifestações, o agente teve oportunidade de apresentar suas contrarrazões, conforme o registro nas cartas apresentadas em novembro de 2017 e março de 2018. Cumpre salientar que, ao exercer suas responsabilidades decisórias, cabe ao regulador observar o rito procedimental pautado nas suas formalidades, que foram escolhidas e consentidas segundo o interesse geral. Insta notar que, caso fossem retroagidos todos os andamentos e remetidos os autos à CCE, conforme recomenda a Procuradoria, entendo que, no caso concreto, o agente sairia prejudicado na análise do mérito. Isso porque restaria intempestivo seu inconformismo, que deveria ter sido apresentado ainda em 2007 à Câmara. Ademais, reiniciar a lide prolongaria desnecessariamente o processo sem alterar seu resultado, uma vez que a CCE já se manifestou em 2 oportunidades e seu entendimento sobre o requerimento já foi apresentado. Assim, não obstante compartilhar o entendimento exarado pela Procuradoria Federal no parecer 334, em consideração à boa-fé do agente e à luz dos princípios da fungibilidade, da eficiência e da economia processual, entendo pelo recebimento da petição apresentada pelo agente à SRG como petição autônoma, conforme dispõe a Resolução Normativa 273 de 2007, aproveitando os atos praticados no processo até aqui. Superado esse aspecto, passa a análise do mérito. A portaria MME 91 de 17 definiu em 1,09 MW a garantia física da PCH cabeça de pato para ser aplicada a partir de 11 de abril de 17, data de sua publicação. Em um primeiro momento, a CCE validou o requerimento do agente e registrou integralmente a garantia física do empreendimento a partir de 1º de abril de 17. Ocorre que, após identificar o erro procedimental, tempestivamente procedeu com sua correção para considerar a garantia física somente a partir da data prevista na portaria, qual seja, 11 de abril de 17. Além da correção da data de início de vigência, a CCE também procedeu com o ajuste do valor da garantia física promulgada, ponderando-a com base na capacidade instalada das unidades geradoras da CGH Cabeça de Pato, que se encontrava em operação comercial. As correções realizadas foram objeto de questionamento pelo agente, que requer a convalidação do ato praticado inicialmente pela CCE, qual seja, validação do registro integral da garantia física da CGH desde 1º de abril. Em suas razões recursais, a Cabeça de Pato aduz que celebrou contratos comercializando a integralidade de sua garantia física com data de fornecimento a partir de 1º de abril e, com alteração no registro, não teve lastro para fazer frente às obrigações firmadas, sendo obrigada a aportar valores na contabilização que considera indevidos. Nesse contexto, a recorrente sustenta que apenas celebrou os contratos de comercialização após a validação da garantia física, de maneira que os atos da CCE
teriam induzido a CGH Cabeça de Pato a um erro de avaliação, gerando grave prejuízo financeiro em suas operações comerciais. Afirma também que a CCE teria reduzido arbitrariamente sua garantia física, ferindo o princípio da legalidade. Também indica que a sazonalização realizada seguiu uma concepção de discretização de energia ao longo da motorização, prevista na portaria MME 101 de 2006, aplicável exclusivamente ao UHS e UTS sujeito a despacho. Entendo que os argumentos apresentados pelo agente não merecem prosperar. Primeiramente, não é pertinente acatar a alegação de que a garantia física do empreendimento deveria ser aplicada desde 1º de abril de 2017, quando o artigo 3º da portaria MME 91 de 2017 estabelece expressamente que as determinações ali constantes entrariam em vigor na data de publicação, o que ocorreu em 11 de abril de 2017. Cumpre também destacar que, diferente do que alega a recorrente, no período compreendido entre 1º e 11 de abril de 2017, o empreendimento não deixou de ter laço comercial, dado que seu laço foi calculado tomando por base a geração efetiva do empreendimento. No mais, apurou-se que, se a CCE tivesse registrado a garantia física total do empreendimento, 1,09 MHz, para o empreendimento em discussão, ainda assim faltaria lastro para as operações realizadas pelo agente. Desse modo, também não tem cabimento a alegação de que a necessidade de aporte financeiro se deu por uma responsabilidade da CCE, dado que, ainda que fosse acatado o pleito do agente, ele ainda teria que fazer frente às obrigações de aporte financeiro. Especificamente, quanto à ponderação da garantia física em relação às unidades geradoras em operação comercial, de fato, a portaria MME 91 de 2017 não trouxe definição de montante específico de garantia física de motorização, isto é, garantia física específica para cada unidade geradora em operação. Porém, é importante destacar que o item 36.2 do Caderno de Medição Contábil das Regras de Comercialização, aprovado pela Resolução Normativa 719 de 2016, dá tratamento regulatório específico ao tema, prevendo a regra de cálculo que permite refletir a capacidade instalada em operação comercial dos empreendimentos que foi propriamente observado pela CCE. Diante do exposto, entendo que a metodologia que a CCE utilizou para registrar a garantia física da CGH Cabeça de Pato está correta e convergente com os normativos setoriais, de modo que o recurso interposto não merece ser provido. Assim passa o dispositivo. Com base no exposto que consta do processo número 48.500.005978 de 16, voto por conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Cabeça de Pato em face do despacho SRG 2540 de 18, que indeferiu o pleito de reconhecimento de erro de procedimento por parte da CCE no cadastro de garantia física das unidades UG1 e UG2 da CGH Cabeça de Pato. É o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também acompanho o relator. Diretor Sandoval? Desculpe, eu também acompanho a proposta de voto do diretor Júlio. Eu também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Cabeça de Pato em face do despacho 2540 de 2018, emitido pela SRG, que indeferiu o pleito de reconhecimento de erro de procedimento por parte da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica no cadastro de garantia física das unidades geradoras UG1 e UG2 da CGH Cabeça de Pato. Próximo processo. Item 1 da pauta. Ajuste tarifário anual de 2020 da Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, Coelba, a vigorar a partir de 22 de abril de 2020. Diretor relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informo que há apresentação técnica da área responsável. Bem,
A Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, atendendo cerca de 6,1 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 8,6 bilhões de reais. Em 16 de abril de 2019, foi aprovado o reajuste tarifário da empresa conforme resolução homologatória 2533 de 2019, oportunidade em que as tarifas foram, em média, reajustadas em 6,22%. Em 13 de janeiro de 2020, o processo de reajuste tarifário anual de 2020 da Coelba foi a mim distribuído. Em 2 de abril de 2020, a SGT, Superintendência de Gestão Tarifária, encaminhou ao Conselho de Consumidores da Coelba as planilhas de cálculo conforme dispõe Resolução Normativa 652 de março de 15. Em 6 de abril de 2020, a SGT, por meio da Nota Técnica 47, consolidou a proposta do cálculo do reajuste tarifário anual RTA de 2020 da Coelba. Destaca-se que a Coelba, no contexto do estado de emergência de saúde pública de importância internacional, em decorrência da pandemia do coronavírus, COVID-19, apresentou correspondência com proposta de diferimento do reajuste tarifário anual e em mesmo montante e de forma concomitante do pagamento da cota mensal da conta de desenvolvimento energético, é o relatório. Procuradoria. Senhor diretor-geral, mais um reajuste tarifário. A ANEEL, ela tem que cumprir o contrato de concessão, a data de aniversário, nesse momento extremamente difícil. Então, houve aqui sensibilidade por parte da empresa ao solicitar o diferimento, assim como um extremo esforço da ANEEL para viabilizar o diferimento. Então, a Procuradoria opina pela aprovação do reajuste na forma do contrato com a possibilidade de diferimento. Bem, muito obrigado, senhor Procurador-Geral, doutor Luiz Eduardo. Eu solicitei para a apresentação do presente processo, uma apresentação técnica a ser feita pela SGT. Antes da apresentação, apenas colocar aqui que o reajuste tarifário conduzirá um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 5%, sendo 5,38% em média para os consumidores conectados na alta tensão e 4,85% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. É importante destacar que o reajuste tarifário está sendo homologado, porém, para um período de 90 dias, serão mantidas as tarifas atualmente praticadas pela empresa, ou seja, o reajuste que está sendo hoje homologado somente terá os seus efeitos com o aumento da tarifa para o consumidor a partir dos 90 dias que estão sendo suspensos aqui o processo tarifário. Eu, na sequência, passo a palavra para a SGT, que vai apresentar o detalhamento do processo tarifário aqui proposto. Bom dia a todos. Eu vou compartilhar aqui a apresentação. Vamos lá. Imagino que está na tela, pode me confirmar? André, ainda não. Ainda não? Vamos novamente. Compartilhar tela. Agora sim. Agora sim? Ainda não, apresentação não. Apresentação não.
Abriu seu computador, né? Você está abrindo a apresentação. A prévia está na tela, agora vamos expandir. Agora sim. Não. Ainda não, André. A gente está com o seu arquivo Explorer aberto na tela, André. Eu acredito que você tem que clicar aqui na apresentação SGT RTA 2020 Coelba. Que está aqui. Isso, agora você tem que escolher o arquivo. É porque eu já estava com o PowerPoint aberto e ele não... Agora ele está abrindo daí. Agora sim? Ainda não. Eu recebo vocês na minha tela. Alguém pode me ajudar da técnica, por favor? Sim. Não, só um. Eu vou fechar o PowerPoint. Todos eles aqui. Eu estou com o monitor compartilhado. Deixa eu fazer novamente o procedimento. Compartilhar. Agora parece que sim. Vamos lá. Receberam? Eu tenho na minha tela um conceder controle e apresentando reticências. Enfim, parar a apresentação, incluir áudio de sistema. Eu acho que a gente pode tentar uma opção alternativa. O Ricardo, sim, o pessoal do apoio, pode poderia disponibilizar a apresentação e você vai conduzindo a apresentação no sentido de pedir para passar os slides. Eu acho que fica melhor, talvez. Perfeito, perfeito. Ricardo, por favor, pede para a equipe de nosso apoio aí passar a apresentação. Tá, Cássio, Paulo, vê, 1, 2, abre a apresentação que já foi enviada para poder exibir. Ah, o Rocco. Rocco, isso, obrigado. Pronto. André, você pode agora solicitar o controle da apresentação, tá bom? Solicitar o controle, sim. Está na tela agora? Sim. Sim. Perfeito. Agora sim, deu certo. Vamos lá, iniciando então. Aqui quem está falando, então, é André Walter Faro, eu sou coordenador adjunto de processos tarifários na Superintendência de Gestão Tarifária SGT. Como bem colocado pelo diretor Sandoval, que já apresentou os principais aspectos desse processo, a Coelba tem um reajuste tarifário bem proposto, bem comportado, e também, ao final, tem uma proposta de diferimento do reajuste com prorrogação de tarifas. Inicialmente, vamos para o próximo slide.
eu tenho mais alguém atuando no, na apresentação. Desculpe o problema técnico, mas, enfim, eu estou sem controle da apresentação, se puder passar para o próximo. Pronto. É, então, algumas características gerais da área de concessão. É, a área atendida pela COELBA são os 415 municípios do estado da Bahia, uma população da ordem de 15,3 milhões de habitantes. São cerca de 6 milhões de unidades consumidoras, e das quais do mercado residencial, cerca de 25% das unidades consumidoras são baixa renda. Na área de concessão da COELBA também temos cerca de 19% de consumidores livres na proporção do mercado, e a receita anual é da ordem de 8,6 bilhões de reais. Próximo, por favor. Quanto aos componentes que levam aqui ao reajuste tarifário, se puder esgotar o slide com as animações. Os principais componentes tarifários, lembrando que... Agora estou sem a apresentação. Lembrando que no cálculo dos processos tarifários, a gente observa as regras previstas no contrato de concessão e principalmente nos procedimentos de regulação tarifária, o PRORET. Apresentação. Novamente aqui, imagino que esteja na tela, dando sequência, temos na parte dos componentes de custo o que compõe a parcela A, os encargos setoriais, o transporte, transmissão, compra de energia, além disso, parcela B, que são os custos da atividade de distribuição de energia, componentes financeiros que correspondem àqueles ajustes associados à cobertura tarifária do ano anterior, que não se mostraram adequados, e também a saída dos componentes financeiros que estavam nas tarifas até então vigentes. O efeito tarifário total para a COELBA proposto é de 5%, isso está dentro das variações esperadas aí de índices de inflação. Existe uma pequena diferença entre os efeitos entre o grupo A e o grupo B. Vamos para a próxima. Quanto aos encargos setoriais, o efeito, a contribuição desses componentes de custo é de menos 1,39%. Contribuem principalmente aqui para esse efeito a finalização do repasse tarifário da conta ACR, a CDE conta ACR, que teve a quitação antecipada no ano passado e pagamentos até o mês de setembro de 2019. Então, a partir desse ano, já não temos mais nenhuma cobertura tarifária para esse componente. E também temos um reflexo positivo do aumento do orçamento da CDE nesse ano, que foi homologado o orçamento da CDE, resolução 2664, no final do ano. Quanto aos custos de transmissão, como a gente já vem percebendo a partir do segundo semestre, a gente teve um efeito importante de aumento de tarifas da rede básica, que são homologadas no início de julho de cada ano, em 2019, portanto, e o reflexo desse aumento tarifário das tarifas de transmissão de rede básica contribuíram aí com um aumento de 0,54%. Quanto à compra de energia, na COELBA a gente percebe principalmente contribuições aqui associadas ao mix de contratos do CCR, principalmente a entrada de novos contratos de energia nova, que teve uma variação de preço então importante em relação ao ano anterior e um impacto no processo de 2,24%. Contribui também para o aumento dos custos de compra de energia a variação do preço de contratos bilaterais, lembrando que lá na COELBA tem os contratos de Termoaçu e Termopernambuco, que têm preço vinculado à variação do dólar e do gás. Então,
a contribuição dos custos de compra de energia no reajuste tarifário é de 3,41%. Na parcela B, lembrando que o contrato da Coelba ainda é um contrato no molde antigo, que a variação da parcela B é corrigida pelo índice de inflação do IGPM, menos o fator X. O IGPM neste ano foi de 6,81%, então com a atualização da parcela B, o impacto no reajuste é 2,54%. Para a Coelba, como ela tem uma região, atende uma região geográfica bem extensa, então a participação da receita aqui dos custos de distribuição acaba sendo um pouco acima do observado em outras concessionárias um pouco mais compactas, é da ordem de 40% a participação dos custos de distribuição. Quanto aos componentes financeiros, a gente traz aqui a variação, a contribuição dos componentes financeiros junto com a atuação da sistemática de bandeira. E o que se percebe, o que vai se perceber em todos os processos que vão ser apresentados hoje, é que a sistemática de bandeiras atuou como esperado, deixando um resíduo não coberto muito pequeno. Então, os componentes financeiros deste ano têm um total de 4,73%, que são decorrentes principalmente pela consideração aqui da previsão de risco hidrológico. A cada ano a gente considera uma previsão de risco hidrológico como componente financeiro para, então, ele compor a sistemática de bandeiras tarifárias. Lembrando que nas empresas do Nordeste, a gente não tem uma contribuição aqui dos custos de Itaipu, nem o risco hidrológico de Itaipu. Portanto, a gente vai perceber que esses processos também têm um comportamento mais comportado por conta da menor influência aí do dólar e de Itaipu, que a gente observou em outros processos, em comparação com o que a gente observou em outros processos desse ano já. Mostrando rapidamente aqui a evolução da tarifa residencial, ela tem se comportado seguindo a evolução dos índices de inflação, mas ainda abaixo se avaliado o período de 10 anos, né? Mas nos últimos anos eles têm estado bem aderente à variação da inflação. A tarifa do B1 residencial passaria a R$576,51. Que, como a gente vai ver na sequência, é uma tarifa, é a 18ª tarifa mais alta do país no momento, estando num ponto intermediário aí dos níveis tarifários. A gente apresenta também alguns aspectos aqui da composição das tarifas, o peso de cada componente no custo. Eu já tinha destacado a distribuição, cerca de 40%, na parte sem tributos, né? Mas, como sempre a gente vem destacando, o peso dos tributos, quando considerado com tributos, a gente tem tributos totais da ordem de 27,5% no custo total repassado aos consumidores, principalmente por conta do ICMS. Finalizando, então, lembrando que a proposta era de um reajuste tarifário de 5%, que era dentro do esperado, sem muitas surpresas no reajuste tarifário. No entanto, considerando o pleito que já foi informado pelo diretor Sandoval, a empresa solicitou a prorrogação das tarifas nos mesmos moldes já observado na semana anterior para outros processos, e que isso implica na prorrogação até final de junho, ou seja, a partir de 1º de julho de 2020 passariam a ser aplicadas as tarifas aqui homologadas, e nesse período de suspensão da aplicação das tarifas, a empresa poderia compensar a sua perda de arrecadação mediante redução do recolhimento da CDE. O valor que pode ser
diferido no recolhimento da FCDE da ordem de 25,9 milhões mensais nas competências de maio, junho e julho da FCDE. Tem um outro gráfico que mostra, por fim, aqui a sistemática, um pouco, tentar visualizar esse diferimento, como é o funcionamento. Então, a gente tem a prorrogação das tarifas no período de 22 de abril a 1º de julho de 2020, em que se mantém as tarifas. A partir de 1º de julho, começa a aplicar essas tarifas. Esse período inicial, esses cerca de 3 meses aqui que a empresa tem uma perda de arrecadação, ela pode compensar com o recolhimento a menor da CDE. No entanto, esse recolhimento menor da CDE, ele passa a ser, tem a obrigação de recompor o fundo até o final do ano. Então, em 5 parcelas, a empresa terá que recompor o fundo a partir da competência de agosto de 2020. E por fim, esse movimento da CDE é só uma questão que ajuda o caixa da empresa. No entanto, essa perda de receita acaba sendo efetiva. E o que essa proposta faz é que no ano que vem, lá no reajuste tarifário, a gente tenha que analisar essa perda de receita dos 3 primeiros meses para fazer uma recomposição tarifária dessa diferença. Bom, pessoal, era isso quanto à Coelba. Desculpe os problemas técnicos, para a próxima a gente tenta melhorar. Tá. Muito obrigado, Otávio. Em relação aos problemas técnicos, são superáveis, fique tranquilo, isso aí é um grande esforço que nós estamos fazendo aqui para dar continuidade às atividades da agência perante as dificuldades naturais que estamos tendo. Cada nova reunião é um avanço e a cada momento a gente evolui aí nesse modelo, alternativo aqui de continuidade de nossas atividades. Muito obrigado pela apresentação. O Otávio apresentou, em linhas gerais, o processo ordinário do reajuste tarifário e colocou aí um item adicional, que foi o item da questão da suspensão do reajuste tarifário para os consumidores até o dia 1º de julho de 2020, fazendo-se um encontro de contras entre as obrigações que a empresa tem de recolhimento da conta de desenvolvimento energético com os direitos que a empresa também tem por força de contrato para receber o seu reajuste tarifário. Há uma diferença financeira, como foi colocado pelo Otávio, que vai ser recomposta nos próximos 5 meses, e aliado a um conjunto de ações que a agência está fazendo para equilibrar o caixa das distribuidoras, esperamos concluir essas ações até o fim do ano, de forma que a empresa tenha essa recomposição tarifária. Eu vou passar aqui a leitura do dispositivo, que diante do exposto e do que consta dos autos do processo 48.500.00.70.38 de 2019, voto pela aprovação da emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de, primeiro, homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Coelba, Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, a vigorar a partir de 22 de abril de 2020, que conduzirá ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 5%, sendo 5,38% para os consumidores conectados em alta tensão e 4,85% para os consumidores conectados na baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Coelba. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão, classificada como demais instalações de transmissão, dites de uso exclusivo. Homologar o valor mensal de recursos da
Conta de Desenvolvimento Energético, CDE, a ser repassada pela Câmara de Comercialização de Energia, CCEE, a Coelba, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Suspender a aplicação das tarifas provenientes deste processo tarifário até o dia 30 de junho de 2020. Portanto, as novas tarifas passarão a vigir a partir de 1º de julho de 2020, mantendo-se a aplicação das tarifas atualmente vigentes, constantes da Resolução Homologatória 2533, de 16 de abril de 2019, reconhecendo o direito da Coelba ao valor total de R$ 77.923.216,88, referente à não arrecadação da receita tarifária adicional no período. Autorizar a concessionária a realizar a dedução de R$ 25.974.405,63 no valor do recolhimento das cotas mensais da Conta de Desenvolvimento Energético CDE-AACCEE, referente às competências de maio, junho e julho de 2020. E, por fim, determinar que a recomposição financeira ao fundo setorial por parte da Coelba ocorra em até 5 parcelas iguais a partir da competência de agosto de 2020, devidamente corrigidas pela Selic. É o voto. Em discussão. Em votação. Eu acompanho o voto do diretor relator. Eu também voto com o relator. Acompanho o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da COEL, Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, a vigorar a partir de 22 de abril de 2020, e conduz o efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 5%, sendo 5,38% para os de alta tensão e 4,85% para os consumidores de baixa tensão. Acompanhar os demais itens conforme o dispositivo de voto do relator. Estou agora no item E, e suspender a aplicação das tarifas provenientes desse processo tarifário até o dia 30 de junho de 2020. Mantendo a aplicação das tarifas atualmente vigentes, constante da Resolução 2533 de 2009, sendo que as novas tarifas só passam a ser aplicadas, então, a partir de 1º de julho. E, com isso, a gente reconhece o direito da Coelba ao valor total de R$ 77.923.216,88, referente à não arrecadação da receita tarifária adicional do período. E autorizar a concessionária a realizar a redução de R$ 25.974.405,63 no valor do recolhimento das cotas mensais da Conta de Desenvolvimento Energético, a CCE, para as competências de maio, junho e julho. E determinar que a recomposição financeira ao fundo setorial por parte da Coelba ocorra em até 5 parcelas iguais a partir da competência de agosto de 2020, devidamente corrigidas pela Selic. Próximo processo. Ricardo, só um pouquinho, só nesse item G, diretor Sandoval, determinar que a recomposição financeira ao fundo setorial por forte da Coelba que ocorra em até 5 parcelas. Perfeito. Então, ela pode pagar antes ou então em até 5 parcelas iguais a partir da competência de agosto de 2020, devidamente corrigindo pela Selic. Perfeito. Maravilha. Próximo processo. Pode chamar o próximo processo, Ricardo.
Ricardo está com problema de conexão. Alô? Oba, Ricardo, nos te ouvimos agora. Tá, deu um problema aqui, mas já está resolvido. Item 2, processo 48.500.007039/2019-61. Assunto, reajuste tarifário anual de 2020 da Companhia Energética do Ceará, COELCE, a vigorar a partir de 22 de abril de 2020. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. A Enel Ceará é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 3,7 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de R$ 4,9 bilhões. Em 16 de abril de 2019, a revisão tarifária periódica da Enel Ceará foi aprovada conforme resolução homologatória número 2530 de 2019, e as tarifas foram reajustadas em média em 8,22%. Em 8 de abril de 2020, a Superintendência de Gestão Tarifária SGT, por meio da nota técnica 50, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual de 2020. No mais, destaca-se que a Enel Ceará, no contexto do estado de emergência de saúde pública de importância internacional, em decorrência da pandemia do coronavírus, apresentou em 9 de abril de 2020 correspondência com proposta de diferimento do reajuste tarifário anual e, em mesmo montante de forma concomitante, do pagamento da cota mensal da conta de desenvolvimento energético CDE. Em 13 de abril de 2020, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas de cálculo, conforme dispõe a Resolução Normativa 652, de 17 de março de 2015. É o relatório. Procuradoria. Senhor diretor-geral, para esse item, para o próximo, faço referência à manifestação do item anterior. O reajuste tarifário anual da Enel Ceará conduz a efeito médio nas tarifas a ser percebidos pelos consumidores de 3,94%, sendo de 3,78% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 4% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Para maior detalhamento, o André fará uma apresentação técnica. André. Sim, de volta aqui. Eu imagino que vamos fazer o teste se vai aparecer agora a apresentação. Vamos lá. Perfeito. Então, voltando, é André Walter Feil, da coordenadora adjunta de processos tarifários da Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, da ANEEL. Tratamos aqui do processo de reajuste tarifário da Enel Ceará, cujas tarifas estavam previstas para serem alteradas em 22 de abril deste ano. Mas, como já apresentado, trata-se de um processo em que as tarifas serão prorrogadas por um período e a gente vai demonstrar os resultados desse reajuste tarifário que terá vigência a partir de 1º de julho. Bom, primeiro algumas características da área de concessão. A Enel Ceará, ela é responsável pelo atendimento de 184 municípios no Ceará, uma população da ordem de 9 milhões de habitantes. São cerca de 3 milhões e 800 unidades consumidoras. A participação do baixa renda no mercado residencial são cerca de 32% das unidades consumidoras residenciais são classificadas como baixa renda. Na área de concessão da Enel Ceará, também temos números semelhantes de consumidores livres ao processo anterior, cerca de 18% do mercado é formado por consumidores livres. A receita anual é da ordem de 4,9 bilhões. Quanto ao efeito médio do cálculo do processo tarifário, ele é reflexo da aplicação das regras do contrato de concessão e dos procedimentos de regulação tarifária, o PRORET, e ele é obtido a partir das variações de custo da parcela A
e também parcela B, os componentes financeiros e o resultado final identificado para esse processo é de 3,94%, também com uma pequena diferença entre o grupo A e o grupo B. O principal componente de variação de custo aqui, a gente vai detalhar o custo de aquisição de energia, contribui com 2,63%. Os componentes financeiros que entram para valer durante um ano seriam da ordem de 5,16% e tem a saída dos componentes que já estavam na tarifa anterior, que seriam de 4,81%. Quanto aos encargos setoriais, mesma forma que mostrado no processo da Coelba, os principais drivers aqui do efeito tarifário dos encargos setoriais são a CDE, seja a CDE de uso, com aumento em impacto de 1,10%, reflexo da aprovação do novo orçamento para 2020, e também a finalização dos pagamentos da conta CR, que teve a quitação aí em setembro do ano passado, então a partir desse ano já não tem mais nenhuma cobertura associada a esse componente. Então, a contribuição por efeito médio, o impacto dos encargos setoriais é de menos 1,53%. Quanto aos custos de transporte e energia, também a gente tem aqui o efeito da alteração das tarifas de rede básica, ocorrida em julho de 2019, foi um impacto significativo nas tarifas, mas, no entanto, a contribuição no impacto do efeito médio aí é de 0,66% aí associado ao transporte de energia. Quanto à compra de energia, também temos aqui na Enel Ceará o reflexo de contratos bilaterais, no caso a CGTF, a Termo Fortaleza, que tem uma variação grande no preço devido à associação ao dólar e ao preço do gás. Então, a maior parte do impacto do custo de compra de energia está associada à variação desse contrato bilateral. Então, compra de energia contribui com 2,63% no efeito médio desse processo. Atualização da parcela B, também é um contrato que a gente considera contrato antigo, atualização da parcela B pelo IGPM menos fator X, o IGPM, mais uma vez, do ano foi de 6,81%, do qual é deduzido o fator X. A contribuição da parcela B no reajuste é de 1,83%, e na Coelce, que é a área de atendimento é um pouco menor de Coelba, então a participação nos componentes de custo, a participação da parcela B é de 34,5%. Quanto aos componentes financeiros, mais uma vez a gente traz aqui a apuração dos componentes financeiros observando a ótica da sistemática de bandeiras tarifárias, onde se demonstra que o custo não coberto antecipadamente pela sistemática de bandeiras residual é muito pequeno, ou seja, o que falta ser repassado às tarifas é um impacto muito, muito discreto. Então, a participação dos financeiros de 5,16% é explicada principalmente pela inclusão da previsão do risco hidrológico para esse ano, que é de 3,02%. Então, os financeiros desse ano, após a atuação da bandeira, que está bem adequada para esse processo e para os demais na pauta, a contribuição dos financeiros é de 5,16%. Olhando a evolução da tarifa residencial nos últimos 10 anos, também um comportamento abaixo dos índices de inflação. A tarifa do B1 aqui apresentada seria de R$546,45. Então, as variações dos últimos anos têm acompanhado a variação da inflação para essas empresas, principalmente as empresas do Nordeste, que têm pouca influência de dólar nos reajustes. Quanto ao ranking da tarifa do B1 residencial, também a Enel Ceará está na parte intermediária do gráfico, ele tem a 29ª posição das tarifas mais altas, então um pouco abaixo da Coelba que a gente observou anteriormente. Destacar aqui no custo, na composição das tarifas, o custo de energia,
mais de metade dos custos para tarifa sem tributos é compra de energia, e com tributos, novamente, destacar aqui o peso dos tributos, principalmente ICMS, os tributos contribuem aí, representam cerca de 28% dos custos totais repassados aos consumidores. Da mesma forma, apresentado para a Coelba e já adiantado pela diretora Elisa, a Enel Ceará apresentou também um pleito de prorrogação das tarifas, ou seja, as tarifas da Enel Ceará seriam aplicadas a partir de 1º de julho. Essa sistemática leva a um diferimento mensal da ordem de 12 milhões de reais, que a empresa poderá deixar de recolher ao fundo da CDE nessas três próximas competências. No entanto, ela tem que compensar esse recolhimento a menor nas 5 parcelas finais deste ano de 2020. Então, resumindo aqui essa sistemática do diferimento usando os recursos da CDE, o período que fica suspensa as tarifas, a empresa pode reduzir o recolhimento da CDE na medida exata do que ela deixa de arrecadar, já previamente definido pela ANEEL, e nos 5 meses, a partir da competência de agosto, a empresa deve fazer a recomposição do fundo setorial desse montante que ela deixou de recolher, corrigidos pela Selic, e em 2021 deve ser feita uma análise da efetiva perda de receita desse período inicial do processo tarifário. Esse é o cenário atual e a proposta. Obrigado. Obrigada, André. Bom, o André, ele passou por todos os aspectos desse reajuste, e aqui a gente está fazendo também nos moldes que foram colocados na Coelba e nas deliberações da última semana. Sendo assim, peço licença para passar direto ao dispositivo de voto. Diante do exposto que consta do processo 48.500.007039, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Enel Ceará, a vigorar a partir de 22 de abril de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 3,94%, sendo 3,78% para os consumidores em alta tensão e 4% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Enel Ceará, estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão ditas de uso exclusivo, homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a Enel Ceará, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária, suspender a aplicação das tarifas provenientes deste processo tarifário até o dia 30 de junho de 2020, mantendo a aplicação das tarifas atualmente vigentes, constantes da Resolução Homologatória 2530, de 16 de abril de 2019, reconhecendo o direito da Enel Ceará ao valor de R$ 36.244.325,55, referente à não arrecadação da receita tarifária adicional no período, e autorizar a concessionária a realizar dedução de R$ 12.081.441,85 no valor do recolhimento das cotas mensais da CDE, a CCE, para as competências de maio, junho e julho de 2020. E, por fim, determinar que a recomposição financeira ao fundo setorial por parte da Enel Ceará ocorrem até 5 parcelas iguais a partir da competência de julho de 2020, devidamente corrigidas pela Selic. É o voto. Em discussão? Então, em votação?
Eu acompanho o voto da diretora relatora. Também acompanho o voto da diretora relatora. Também acompanho o voto da diretora Elisa. Também acompanho o voto da relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice reajuste tarifário anual das tarifas da Enel Ceará, a vigorar a partir de 22 de abril de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 3,94%, sendo 3,78% para os consumidores de alta tensão e 4% para os consumidores em baixa tensão. Demais itens do dispositivo do voto da relatora, vou para o item E, e a diretoria da ANEEL também decidiu suspender a aplicação das tarifas provenientes desse processo tarifário até 30 de junho de 2020, mantendo a aplicação das tarifas atualmente vigentes, constante da resolução 2530 de 2019, reconhecendo o direito aí no Ceará ao valor total de R$ 36.244.325,55, referente à não arrecadação da receita tarifária adicional no período da data de aniversário da concessão até 30 de junho. As novas tarifas vão entrar em vigor a partir de 1º de julho. A diretoria da ANEEL também decidiu autorizar a concessionária a realizar a dedução de R$ 12.081.441,85, valor do recolhimento das cotas mensais da Conta de Desenvolvimento Energético, a CCE, para as competências de maio, junho e julho de 2020. Determinar que a recomposição financeira do fundo setorial por parte da Enel Ceará ocorrerá em até 5 parcelas iguais a partir da competência de julho de 2020, devidamente corrigida pela Selic. Próximo processo. Item 3 da pauta, processo 48.500.007043/2019-20. Assunto, reajuste tarifário anual de 2020 da Companhia Energética do Rio Grande do Norte, COSERN, a vigorar a partir de 22 de abril de 2020. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. A COSERN é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 1,5 milhão de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de R$ 2,2 bilhões. Em 16 de abril de 2019, foi aprovado o reajuste tarifário da COSERN conforme Resolução Homologatória 2532 de 2019, na qual as tarifas foram, em média, reajustadas em 4,73%. Em 8 de abril de 2020, a SGT, por meio da nota técnica 48, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual de 2020. Em 9 de abril de 2020, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas de cálculo, conforme dispõe Resolução Normativa 652, de 17 de março de 2015. No mais, destaca-se que a COSERN, no contexto do estado de emergência de saúde pública de importância internacional em decorrência da pandemia do coronavírus, apresentou correspondência com proposta de diferimento do reajuste tarifário anual, em mesmo montante de forma concomitante, do pagamento da cota mensal da Conta de Desenvolvimento Energético CDE. É o relatório. O reajuste tarifário anual da COSERN conduz ao efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 3,4%, sendo de 4,72% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 2,92% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. O André também fará uma apresentação técnica para esse reajuste. André, por favor. Sim. Voltando aqui. Esperando a apresentação carregar. Pronto. Bom dia, André Walter Feil, coordenador adjunto de processos tarifários da SGT, dando sequência ao último processo aqui de reajuste tarifário de hoje, o reajuste tarifário da COSERN. Também a data prevista para o reajuste seria 22 de abril deste ano, mas como já adiantado, trata-se aqui de uma homologação de tarifas, mas que terão vigência apenas a partir de 1º de julho deste ano.
e a gente vai detalhar os principais componentes. Algumas características da área de concessão: a COSERN atende 167 municípios do Rio Grande do Norte, uma população da ordem de 3,4 milhões de habitantes. São cerca de 1 milhão e 500 unidades consumidoras. O peso dos consumidores cadastrados como baixa renda na classe residencial chega a 23% das unidades consumidoras. Também, de forma semelhante aos outros processos já apresentados hoje, os consumidores livres representam cerca de 19% do mercado da COSERN, e a receita anual é da ordem de 2,2 bilhões de reais. Quanto ao efeito médio, ao cálculo tarifário, lembrando que a gente observa as regras do contrato de concessão e também, principalmente, aquilo que está detalhado nos procedimentos de regulação tarifário, PRORET. A gente faz a avaliação da variação de custos, tanto da parcela A, sejam encargos setoriais, custo de transmissão, aquisição de energia, onde a aquisição de energia a gente vai perceber que está contribuindo com maior peso aqui no reajuste tarifário, custo de parcela B, que é os custos de distribuição, os componentes financeiros que entram nesse ano, que são os ajustes daquilo que não foi coberto pelas tarifas no ano que passou agora, o imediatamente anterior, e o efeito retirado dos componentes financeiros anteriores, aquilo que estava sendo compensado de ciclos anteriores, deixam de estar na tarifa por conta da vigência de um ano. Então, um acaba anulando praticamente o outro neste ano. O efeito total, efeito médio ao consumidor é de 3,4%, tem uma pequena diferença entre o grupo A e o grupo B, por conta da composição dos custos em cada grupo tarifário, como eles afetam a tarifa de cada grupo tarifário. Detalhando encargos setoriais, as mesmas questões já apresentadas anteriormente, os efeitos decorrem, a contribuição de menos 1,42% é reflexo da revisão do orçamento da CDE Uso para 2020, com aumento de 1,34%, e, principalmente, a quitação da conta CR, CDE conta CR, finalizada em setembro do ano passado, que deixa, então, de ter qualquer cobertura nas tarifas a partir deste ano. Quanto aos custos de transporte, mais uma vez, o impacto aqui do reajuste das tarifas de rede básica, uma variação de tarifa significativa, acima da ordem de 15%, mas, no entanto, o impacto no processo total aqui do transporte é de 1%. Esse reflexo das tarifas de rede básica a gente tem percebido aí em todo o segundo semestre, início deste ano, por conta do cálculo dessas tarifas ocorrer lá em início de julho de cada ano. Quanto ao custo de compra de energia, temos aqui um reflexo do portfólio de contratos CCARs, que impactam com 1,19% no processo tarifário, mas também aqui os contratos bilaterais tiveram uma variação de preço significativa. Esse contrato é o contrato também de uma térmica, cuja atualização das tarifas é associada à variação do dólar e ao preço do gás. Portanto, o contrato com a Termoaçu contribui com 0,81% nesse processo tarifário. Impacto total aqui do custo de compra de energia é 2,65% nesse processo. É o fator determinante desse reajuste. A atualização da parcela B também, mais uma vez, é um contrato antigo, que a gente chama. Atualização por forma paramétrica, atualização da parcela B pelo IGPM menos fator X, o IGPM anual de 6,81%, deduzido do fator X, a gente atualiza a parcela B, que teve um impacto de 2% nesse processo tarifário. Participação na receita dos custos de distribuição é da ordem de 34%. Também, avaliando os componentes financeiros, junto com a sistemática de bandeiras tarifárias, a gente vai observar que a sistemática de bandeiras tarifárias atuou como esperado, deixando
pouco a ser coberto pelas tarifas neste ano. Então, os componentes financeiros do total de 5,12% são determinados principalmente, como a gente já observou nos outros processos, pela previsão do risco hidrológico. A sistemática de bandeira atuou adequadamente e os resíduos dos componentes financeiros para tarifa são muito discretos e estão associados, então, principalmente à previsão do risco hidrológico para fazer face aos custos aí do próximo ano. A evolução da tarifa do B1 residencial, também abaixo nos últimos 10 anos as variações dos índices de inflação. A tarifa proposta é de R$ 518,50 nos últimos anos, aí, sempre acompanhando bem a variação da inflação no período. Então, a COSERN tem tarifas bem interessantes, elas são entre as tarifas mais baixas do país. Se passará a 38ª mais alta, então, entre as mais baixas tarifas do país. Quanto à composição das tarifas, sem tributo, já havia destacado o custo de distribuição, mas, mais uma vez, o custo de compra de energia, quase 50% dos custos totais são associados à compra de energia. E com tributos, também, o efeito aqui do ICMS, PIS/COFINS, representam tributos totais repassados aos consumidores da ordem de 26%. Finalizando, aqui a gente trata do pedido de prorrogação da aplicação das tarifas feito pela empresa e que a ANEEL tenha considerado e já fez isso na semana anterior e nos dois processos que antecederam este na pauta. Então, há uma prorrogação das tarifas até 30 de junho, ou seja, essas tarifas com um efeito médio proposto passariam a vigir em 1º de julho de 2020. Nesse período em que há uma perda, a empresa percebe uma perda de arrecadação, ela pode compensar essa perda de arrecadação em seu fluxo de caixa pelo não recolhimento de cotas CDE. O valor mensal que ela pode deduzir, foi calculado pela SGT e será homologado nesse processo também, é de cerca de 4,7 milhões de reais por mês. Lembrando que esse diferimento no pagamento é um diferimento no pagamento e a partir da competência a gosto da CDE, a empresa deve fazer a compensação desse não recolhimento nas três primeiras competências. Ela passa a compensar até o final do ano, a partir de agosto. De forma esquemática aqui desse procedimento de diferimento dos custos da CDE, então a gente tem um reajuste tarifário agora em 22 de abril, que ele não é aplicado. Tem uma prorrogação de tarifas, então as tarifas começam a vigorar em 1º de julho. A empresa pode reduzir o recolhimento da cota CDE e depois precisa recompor o fundo a partir, quando ela começar a praticar as tarifas, ela começa a recompor o fundo CDE desse diferimento. No entanto, existe uma efetiva perda de arrecadação associada a esse período de prorrogação das tarifas, que será avaliado lá no processo tarifário de 2021. Bom, era isso, gente. Muito obrigado. Obrigada, André. Bom, como a apresentação passou por todos os pontos, vou direto ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo 48.500.007043, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas de Companhia Energética do Rio Grande do Norte, COSERN, a vigorar a partir de 22 de abril de 2019, que conduz o efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 3,4%, sendo 4,72% para os consumidores em alta tensão e 2,92% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUGE e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da COSERN. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão
classificadas como demais instalações de transmissão ditas de uso exclusivo, homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE à COSERN, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária, suspender a aplicação das tarifas provenientes deste processo tarifário até o dia 30 de junho de 2020, mantendo a aplicação das tarifas atualmente vigentes, constantes da Resolução Homologatória 2532 de 2019, reconhecendo o direito da COSERN ao valor total de R$ 14.062.549,50, referentes à não arrecadação da receita tarifária adicional no período. Autorizar a concessionária a realizar a dedução de R$ 4.687.516,50 no valor do recolhimento das cotas mensais da CDE à CCE para as competências de maio, junho e julho de 2020. E, por fim, determinar que a recomposição financeira do fundo setorial por parte da COSERN ocorra em até 5 parcelas iguais a partir da competência de agosto de 2020, devidamente corrigidas pela Selic. É o voto. Em discussão? Em votação? Acompanho o voto da diretora relatora. Acompanho também o voto da relatora. Eu também acompanho a proposta de voto da diretora Elisa. Também voto com a relatora e proclamo que, por unanimidade, a diretoria da ANEEL decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da COSERN a vigorar a partir de 22 de abril de 2019, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 3,40%, sendo 4,72% para os de alta tensão e 2,92% para os consumidores de baixa tensão. Demais itens acompanhamos o dispositivo de voto. Vou para o item E, que a diretoria da ANEEL também decidiu suspender a aplicação das tarifas provenientes desse processo tarifário até 30 de junho de 2020. Portanto, até 30 de junho de 2020, vamos manter a aplicação das tarifas que estão atualmente vigentes, que são constantes da Resolução Homologatória 2532. E a partir de 1º de julho, passa a vigorar, então, as novas tarifas. E a diretoria da ANEEL também decidiu reconhecer o direito à COSERN ao valor de R$ 14.062.549,50, referente à não arrecadação da receita tarifária adicional no período. Autorizar a concessionária a realizar a redução de R$ 4.687.516,50 no valor do recolhimento das cotas mensais da CDE à CCE para competências de maio, junho e julho de 2020 e determinar que a recomposição financeira ao fundo setorial por parte da COSERN ocorra em até 5 parcelas iguais a partir da competência de agosto de 2020, devidamente cumpridas pela CELIC. Próximo processo. Diretor André, eu gostaria de fazer aqui uma correção no item 2 da pauta, que trata do reajuste da Enel Ceará. No dispositivo, letra G, item G, aonde se lê competência de julho de 2020, leia-se agosto de 2020. Perfeito, feito a retificação, que exatamente 5 parcelas acabaria em novembro, né? E ficar condizente com os dois processos julgados hoje, de agosto a dezembro. Então, feita a retificação pela diretora relatora, só um ajuste no texto. Onde está julho, leia-se agosto. Então, secretário, pode anunciar o próximo processo. Item 5 da pauta. Processos 48.500.000636/2019-65. Processo 48.500.00890/2019-63 e 48.500.00891/2019-16. Assunto: proposta de abertura da primeira fase de consulta pública com vistas a obter subsídios e informações adicionais referentes à análise de impacto regulatório, que trata da avaliação e aprimoramento da regulamentação
associada a reforços e melhorias em instalações e transmissão de energia elétrica. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Portaria ANEEL 5.571, de 29 de janeiro de 19, que aprovou a agenda regulatória da ANEEL para o período 19-20, retirou a atividade de aprimoramento da Resolução Normativa 443, de 2011, do biênio 2018-19, incorporando-a ao item 21 do biênio 19-20, que trata da consolidação de regulamento dos serviços públicos de transmissão de energia elétrica, novas instalações de transmissão. Em 20 de março de 19, a ANEEL publicou o aviso de abertura da consulta pública 5 de 19, realizada na modalidade de intercâmbio documental, com período de contribuições de 20 de março a 20 de maio de 19, com o objetivo de obter subsídios para o aperfeiçoamento da regulamentação associada a reforços e melhorias em instalações de transmissão, sob responsabilidade de concessionárias de transmissão de energia elétrica. Em 4 de abril de 19, a ANEEL promoveu o workshop intitulado, abre aspas, Inova Transmissão, Reforços, Melhorias e Fim de Vida Útil, fecha aspas, que contou com palestrantes de diversas entidades. Em 22 de abril de 19, o processo foi a mim distribuído, de forma antecipada por tratar-se de norma de caráter geral. Em 13 de junho de 19, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão, SRT, reuniu-se com o Ministério de Minas e Energia, na sede da ANEEL, para apresentar o panorama do projeto de consolidação dos regulamentos associados aos reforços e melhorias em instalações de transmissão e ao fim de vida útil de ativos, colhendo considerações do poder concedente a respeito dos assuntos expostos. Em 1º de agosto de 19, foi realizada a reunião com a ABRAT, com o objetivo de discutir aprimoramento sobre a Resolução Normativa 443. Em 21 e 22 de agosto de 2019, foram realizadas novas reuniões com a ABRAT para tratar do aprimoramento da Resolução Normativa 443 de 2011 e do tema do fim de vida útil, assunto tratado no processo 48.500.000636 de 2019. Em 21 de novembro de 19, foi realizado nas dependências da ANEEL o workshop Autorização de Reforços e Melhorias, Procedimentos e Aspectos Econômico-Financeiros. O assunto, o evento, teve o objetivo de discutir o papel da agência e das transmissoras no processo, bem como os procedimentos e normas que tratam de reforços e melhorias nas instalações de transmissão integrantes da rede básica e das demais instalações de transmissão. Em 25 de novembro de 19, foi realizada nova reunião no MME, nesse momento com a Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Energético, com o objetivo de apresentar o andamento e as propostas de intervenção regulatória associadas ao aprimoramento da Resolução Normativa 443. Em 4 de março de 2020, a SRT, a SRM, a SGT, a SFE, a SFF e a Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição, SCT, encaminharam por meio de Nota Técnica Conjunta 22, proposta de abertura da primeira fase da consulta pública com o intuito de obter subsídios a respeito da análise de impacto regulatório AIR, que trata da avaliação e aprimoramento da regulamentação associada aos reforços e melhorias em instalações de transmissão de energia elétrica. É o que se tem a relatar. Procuradoria. Doutor Luiz Eduardo. Senhor diretor-geral, me desculpe, deu um problema aqui no áudio. É, sem manifestação jurídica.
Bem, o voto, a proposta de abertura de consulta pública de AIR, nós fizemos uma apresentação técnica, a SRT elaborou a apresentação técnica, eu peço que o Rafael faça a apresentação, e ao fim eu vou tecer alguns comentários a respeito da proposta que estou trazendo para a deliberação do colegiado da ANEEL. Bom dia a todos, cumprimento a diretoria colegiada, secretaria-geral, procuradoria e todos os demais que nos assistem remotamente. Hoje estamos tratando da abertura de consulta pública a respeito do relatório de AIR sobre avaliação e aprimoramento normativo referente a reforços e melhorias em instalações de transmissão. Esse processo ele vem sendo extremamente colaborativo, ele é tópico da agenda regulatória 2020-2021 e além da coordenação da SRT, esse trabalho conta com a colaboração de outras 5 órgãos, SRM, SGT, SCT, SFE e SFF. Foram realizadas no mínimo 8 reuniões externas com associações de transmissoras, ONS e Ministério de Minas e Energia, 13 reuniões internas com as órgãos envolvidas, uma tomada de subsídios, 2 workshops promovidos internamente na ANEEL e um seminário internacional. Bom, nesse slide nós gostaríamos de mostrar as premissas utilizadas para o estudo. Primeiro, uma diferenciação entre reforços e melhorias. Os reforços eles são obras ou serviços destinados a aumento de capacidade ou de confiabilidade, são oriundos de estudo de planejamento. As melhorias, por sua vez, elas são obras ou serviços destinados a manter a capacidade ou a confiabilidade, ou seja, tratam-se de equipamentos que já existem. Por tratarem-se de equipamentos que já existem, elas são um objeto de gestão de ativos da concessionária, que é quem tem as melhores informações a respeito desses ativos. Além disso, a RAP estabelecida nos processos de autorização é provisória. Seu valor definitivo é estabelecido no processo de revisão com efeitos retroativos. Outra premissa muito importante é que a transmissão segue o regime de serviço pelo preço e não de serviço pelo custo, conforme a Lei 9.427/96. Bom, é importante destacar também que o relatório, conforme a sociedade poderá ver, ele é bem extenso. Então, essa apresentação ela traz os temas que a gente entende serem os mais relevantes a respeito do assunto. Entrando agora em detalhes a respeito dos reforços de grande porte, essa figura ela ilustra o fluxo de informações do processo desde o seu nascimento até o processo de revisão periódica das receitas estabelecidas. Essas informações elas foram obtidas com base em 315 processos autorizados pela ANEEL desde 2013, 52 por ano mais ou menos, um investimento total estimado de 9,3 bilhões e um RAP total de 1,3 bi, a preço de junho de 2018. Esses reforços eles começam sendo propostos pelo ONS e pela EPE ao Ministério de Minas e Energia, que os consolida e publica no plano de outorgas. Uma vez publicado o plano de outorgas, começam os prazos da ANEEL dentro desse processo. A gente viu que entre a publicação do plano de outorgas e a abertura de processo e pedido de informação, levou-se 60 dias, em média. Entre o pedido de informação da ANEEL para a transmissora e o envio de informações pela transmissora, houve aí 89 dias, em média, de tempo gasto. Entre o recebimento das informações e a publicação do ato autorizativo pela ANEEL, levou-se 247 dias. Após essa etapa, tem a entrada à operação comercial dos reforços e o reposicionamento em data pré-determinada, retroativo dessa RAP estabelecida no processo de revisão periódica. A gente viu aqui, então, que de forma geral, o prazo médio para a publicação do plano de outorgas e autorização da ANEEL é de 393 dias. Vamos olhar, então, um pouco mais de detalhe a respeito desse prazo aqui de 247 dias, como ele se comportou ao longo dos anos. A gente vê que de 2013 a 2018 houve um crescimento significativo desse tempo de análise gasto pela ANEEL. Né? A gente vê que em 2013, 65 reforços foram autorizados, levando um tempo aí de 175 dias, frente a 2018, em que 44 reforços foram autorizados e levaram 626 dias para essa análise. Então, o que aconteceu de importante ao longo desse caminho? E inicia-se aí a inclusão da nota técnica complementar na análise desses reforços em 2014. Essa nota técnica ela foi determinada pela diretoria da ANEEL, que entendeu que havia muitos recursos administrativos sendo impetrados contra as resoluções autorizativas. Além disso, em 2015,
houve o início da vigência da Resolução Normativa 643 de 2014, que alterou a 443 e incluiu a necessidade de análise das melhorias também. Além dos reforços, a ANEEL passou a analisar as melhorias para estabelecer receitas. Sobre essas melhorias falaremos um pouco mais adiante. Bom, essa figura apresenta percentual de resoluções autorizativas com recurso administrativo a cada ano. A gente vê que no ano de 2014, que foi o ano em que foi determinada a inclusão da nota técnica complementar, 43% dos reforços autorizados, das resoluções autorizativas autorizadas, tinham recurso administrativo. Esse número, ao longo dos anos, só cresceu, o que indica que a intenção inicial, que era de redução de recursos administrativos, não foi atingida. Essa figura ela mostra um pouco mais detalhadamente como é o processo de autorização de reforços. A SCT analisa as informações encaminhadas pelas transmissoras, emite uma primeira nota técnica e encaminha essa primeira nota técnica para avaliação das transmissoras. As transmissoras encaminham a manifestação a respeito dessa primeira nota técnica, importante mencionar, com base em orçamento estimado, já que o reforço ainda não foi implantado. A SCT analisa essas informações, essa manifestação, elabora uma segunda nota técnica, que é essa nota técnica complementar que mencionamos, e encaminha para a diretoria. O que a gente vê que acontece muitas vezes é que a transmissora, nesse momento, solicita análises direcionais. Então, uma vez instada pela diretoria, a SCT emite uma terceira, quarta ou quinta nota técnica antes da emissão da resolução autorizativa. O problema que a gente identificou, de fato, aqui, é que os reforços eles não têm atingido a data de necessidade determinada e planejada pelo planejamento setorial. Esse gráfico ele ilustra isso. Esse gráfico ele apresenta o percentual de reforços atrasados em relação à sua data de necessidade a cada etapa dos processos a partir do momento que ele chega na ANEEL. Então a gente vê que a partir da publicação do plano de outorga, 53% dos reforços já estão atrasados. Quando ocorre a emissão da resolução autorizativa, 60% dos reforços já estão atrasados em relação à data de necessidade, um atraso de 376 dias, em média. Quando efetivamente esses reforços são implantados, esse atraso chega a 97%, e um atraso que ele é bem significativo, que é de 883 dias. Além disso, a gente também levantou que apenas 9 reforços atenderam a data de necessidade planejada. E o que tem causado, né, esse comportamento? O que a gente vê é o seguinte, o submódulo 9.7 dos ProRet, perdão pela quantidade de texto, ele informa que as informações que não foram prestadas pela transmissora nos processos de autorização e que implicarem um acréscimo no valor da RAP, eles vão ser avaliados no processo de revisão. O submódulo 9.1, que trata do processo de revisão, por sua vez, ele traz que as características técnicas assumidas para os reforços e melhorias no processo de autorização deverão ser respeitadas na revisão. Ou seja, o submódulo que trata de autorizações de reforços remete os casos particulares para revisão, e a revisão remete esses casos para o processo de autorização, gerem uma espécie de uma referência circular. Então a gente vê que o incentivo dado por essa incompatibilidade é que o agente deve buscar garantir a maior RAP possível durante o processo de autorização, que é o que a gente vê que está acontecendo. O que acontece é que essas discussões são com base em orçamento previsto, carrega por si só uma série de indefinições. De modo a solucionar os problemas apresentados, nós pensamos em duas alternativas. Elas começam iguais, o ONS e a EPE estudam os reforços, encaminham para o Ministério publica esses reforços no plano de outorgas e a partir do momento, desse momento começa uma alteração em relação ao processo atual. A ANEEL não mais perguntaria necessariamente para as transmissoras as informações, mas sim se basearia unicamente no escopo disponível no plano de outorgas. Para estabelecer prazos, seriam usados prazos referenciais que já estão disponíveis, que variam a cada tipo de obra. E, para estabelecimento da receita, seria utilizado o banco de preços de referência, que foi atualizado recentemente. Após entrar na operação comercial, as transmissoras teriam um prazo para enviar as informações como construído desses reforços, né, os quantitativos que foram utilizados, e a ANEEL teria dois caminhos. A proposta 1 é que fosse feita a análise dos quantitativos após entrada em operação comercial com um recálculo de RAP na revisão periódica. Ou seja, a receita seria provisória no período entre revisões e seria estabelecida definitivamente no processo de revisão, com base nas informações como construído. Na proposta 2, seria uma proposta de avaliação condicional,
Nesse caso, a ANEEL compararia o investimento informado pela concessionária com o investimento autorizado, e se a diferença de investimento for superior a 125% ou inferior a 75% do autorizado, do estimado na autorização, haveria uma reanálise dos quantitativos com eventual recálculo de RAP antes mesmo da revisão. Ou seja, essa alternativa busca diminuir o risco visto pela transmissora para aqueles casos em que há uma diferença de quantitativos muito elevada, por exemplo. Além disso, o envio dessas informações como construído permitiria a incorporação de novos dados no banco de preços de referência, permitindo sua atualização de uma forma mais rápida. Tratando agora de reforços de pequeno porte, essa figura ela mostra o fluxo de informações para esse tipo de reforço. É muito parecido com os reforços de grande porte, com a diferença que a ANEEL, nos atos autorizativos, ela estabelece apenas o cronograma de implantação e a receita dela, ela é estabelecida nos processos de reajuste subsequente à entrada da operação comercial. O que a gente verificou de problemas a respeito dos reforços de pequeno porte pode ser resumido aqui nessa tabela. Por exemplo, na resolução 8314 de 2019, que foi a última, 635 reforços foram analisados, apenas 279 foram autorizados, dando um aproveitamento de 43,9%. E por que que isso não foi autorizado, né? Ou porque essa intervenção analisada ela já foi autorizada, ou foi proposta em duplicidade. Verificou-se também um grande número de reforços com descrição insuficiente ou impreciso, reforços que não são reforços, ou que são desnecessários ou inviáveis, entre outros. Então, o que a gente está propondo aqui é uma mudança na forma de cadastro desses reforços, utilizando um sistema computacional, em que a análise hoje, que é realizada, que é descritiva e que tem gerado muito problema e muito erro, passa a ser uma análise de mudança de atributos. Além disso, esse sistema deve comportar a incorporação de dados da BDIT para a rastreabilidade e do banco de preços para a estimativa de investimentos. Estamos propondo também que seja adotado um novo indicador de performance organizacional do INS, referente à qualidade e proposição de reforços e melhorias, isso para pequenos e grande porte. Então, só como um exemplo, uma proposição muito comum que temos hoje é essa troca de disjuntores dos módulos de conexão de transformador. Só que nós não sabemos quantos são, qual a capacidade ou onde. Então, nesse novo sistema, essa descrição seria substituída por dados nesse sistema computacional, permitiria conhecer qual é o equipamento, tipo de intervenção, o motivo dessa intervenção, capacidade atual, capacidade futura, e demais informações que pudessem conferir rastreabilidade e conhecimento a respeito do que está sendo realizado, além de uma análise muito mais rápida, né? Entrando agora aqui a respeito dos procedimentos e conselhos de melhorias, nós vamos apresentar o que a gente entende que é mais relevante, que está apresentado na análise de impacto regulatório. Primeiro, a gente queria destacar que é obrigação das concessionárias, de todas as concessionárias, a gente citou aqui como exemplo o contrato 055, mas está em todos os contratos, que cabe às concessionárias assumir as responsabilidades pelos riscos de reposição ou recuperação de todos os bens integrantes da concessão, decorrentes de sinistros ou fatos extraordinários danosos às instalações. Contudo, a Resolução 443, ela prevê o estabelecimento de RAP para substituição de equipamentos por motivo de obsolescência, vida útil esgotada, falta de peça e reposição, risco de dano às instalações, desgaste prematuro ou restrições operativas intrínsecas, o que abrange a parte das responsabilidades que já estão nos contratos de concessão. Então, a gente entende que, da forma como está colocado, sem nenhum tipo de restrição, a gente pode estar dando o menor incentivo à manutenção preventiva e estamos reduzindo os riscos da concessionária sem a devida redução de remuneração. Entrando um pouco mais de detalhe a respeito do risco de reposição em termos de receita, a gente vai dividir aqui as concessionárias entre licitadas, que são aquelas oriundas do processo de licitação, cuja revisão é restrita a parâmetros econômico-financeiros, e aquelas novas instalações que entraram no período entre revisões. Para essas concessionárias, a RAP ela segue o perfil plano. Para as concessionárias não licitadas, que são aquelas cujos contratos foram prorrogados conforme a Lei 12.783, as concessionárias equiparadas e as concessionárias com contrato decorrente de segregação entre transmissão e distribuição, elas sofrem revisão da base completa de ativos. São aquelas RAPs no perfil decrescente. E qual o efeito disso a respeito da substituição de equipamentos classificados como melhoria? No gráfico, a gente vê como é o perfil da RAP das concessionárias não licitadas. A gente está colocando aqui, por exemplo, que ocorreu
uma reposição de equipamentos, mas sem estabelecimento de receita por parte da ANEEL, entre as revisões 2 e 3. O que vai acontecer vai ser o seguinte: a concessionária vai substituir o ativo por melhoria. Quando chegar à revisão 3, uma vez que esse ativo saiu da base de remuneração, a concessionária deixa de receber receita por aquele ativo, já que a ANEEL não estabeleceu nenhuma receita para ele. Por sua vez, para concessionárias não licitadas, como elas não têm uma rápida de toda a base de ativos, caso elas substituam um determinado ativo que é necessário, mesmo sem o estabelecimento por parte da ANEEL de uma receita adicional, ela continua recebendo aquela receita que foi oriunda do processo de licitação. Então, a gente tem um risco de reposição distinto de acordo com o tipo de concessionária. Então, o que a gente está propondo aqui? A substituição por risco de dano às instalações, desgaste prematuro, falta de peça de reposição, obsolescência e restrições operativas intrínsecas, seja restrita às concessionárias não licitadas, uma vez que são essas que têm um risco de perda de receita, por conta dessas substituições. Referente às substituições de grande porte, por motivo de vida útil esgotada, condicionadas ao fim da vida útil regulatória dos ativos, a gente entende que isso deve ser esclarecido, que é aplicável a todas as concessionárias, já que a receita calculada para as concessionárias, ela não prevê a substituição de ativos de grande porte, embora preveja a responsabilidade porque as concessionárias passam essas substituições para manutenção do serviço. Além disso, a gente está propondo uma evolução no conceito de melhorias de grande porte, que são aquelas que têm estabelecimento prévio de RAP, que no caso de linhas de transmissão, elas só se apliquem quando há a substituição de 50% das estruturas ou 50% dos condutores, para evitar que a ANEEL analise e estabeleça receita prévia para casos que envolva, por exemplo, a substituição de uma ou duas torres numa linha de transmissão. Além disso, a gente está propondo que seja estabelecida a RAP prévia, né, o que seja grande porte, apenas os equipamentos principais, excluindo os equipamentos relacionados, como chaves seccionadoras, disjuntores, sistemas de proteção vinculados àqueles equipamentos que a gente chama assim de grande porte. Esses equipamentos relacionados, eles devem ser implantados com melhorias de pequeno porte sob gestão integral da concessionária. A respeito da análise de fluxo de informação das melhorias de grande porte, a gente vê que é um processo muito parecido com o de reforços, com a diferença que você tem uma etapa a mais, que é a proposta da transmissora, né, para que essas melhorias sejam consideradas pelo ONS e pela EPE. A gente vê que os prazos eles são um pouco menores que o de reforços, mas o que chama atenção é que o número de melhorias autorizadas desde 2014 foi de apenas 19, isso de 2014 até o fim de 2018, contrastando bastante com o número de 315 reforços, por exemplo. E aqui, analisando o cenário futuro, a gente vê que há um potencial muito grande de que aumente o número de melhorias solicitadas para autorização da ANEEL. Então, a gente vê, por exemplo, de compensação de reativos, no horizonte de 4 anos, há a previsão de que 1.542 equipamentos cheguem ao fim de vida útil, tornando-se aí candidatos à substituição, né? Então, o que a gente entende aqui, o que a gente quer mostrar, é que a dinâmica tanto do planejamento setorial e os procedimentos de autorização, eles não são adaptados para essas quantidades. Não há capacidade de análise nos modos atuais de autorização da forma como é feita hoje, com um potencial tão elevado. Agora, entrando aqui no mérito das propostas para as melhorias de grande porte, a primeira proposta é a proposta da ABRAT, que é a Associação das Transmissoras. A proposta da ABRAT consiste em que a transmissora encaminhe um plano indicativo de melhorias para o ONS e para a EPE. O ONS e a EPE avaliam esse plano, que tem um horizonte de 5 anos, e encaminham para a ANEEL. Então, aqui já tem uma diferença, que é a não participação obrigatória do Ministério de Minas e Energia no processo de melhorias de grande porte. A ANEEL, prosseguindo aqui com o processo, a ANEEL estabeleceria uma receita prévia para a implantação de melhorias por todo o ciclo de revisão, e esses concessionários já começariam a receber essa receita antes de implantá-las. Então, ao longo de 5 anos, os concessionários receberiam determinada receita, e ao fim de 5 anos, no próximo processo de revisão periódica, iria ser feita o encontro de contas para ver o que foi feito e o que foi recebido.
A proposta que nós elaboramos, ela guarda alguma semelhança com a proposta que foi apresentada pela Abrad, mas com o diferencial de não haver o recebimento prévio de receita à implantação dessas melhorias. Então, no, no, nessa outra proposta, a transmissora encaminharia um plano de melhorias para o INSS e para a EPE. O INSS e a EPE avaliariam esse plano. Aqui temos também que a manifestação do Ministério não seria obrigatória nesse caso. Então, a ANEEL avaliaria esse plano, e faria uma resolução autorizativa com todas as melhorias encaminhadas nesse plano, do ONS e da EPE, com base nas solicitações das transmissoras. Então, seria estabelecida uma receita e um cronograma para essa implantação, com a diferença que as concessionárias começariam a receber essa receita só a partir do momento em que implantassem de fato essas melhorias. A respeito das melhorias de pequeno porte, já foi aprovado na semana passada um novo procedimento de estabelecimento de RAP, né, resultante da Audiência Pública 41. Então, nós estamos seguindo o que foi apresentado, o que foi aprovado, né, pela diretoria naquele documento. Então, nós não analisamos na análise de impacto regulatório os procedimentos de melhoria de pequeno porte. Bom, agora as alternativas na verdade são combinações das propostas que apresentamos. Então, alternativa A é não fazer nada, manter o status quo. Já as alternativas B, C, D e E são composições das alternativas que nós apresentamos aqui, sendo que todas elas envolvem a revisão de conceitos e de critérios normativos que estão destacados no análise de impacto regulatório, objeto desse processo. A alternativa que recomendamos é a alternativa E, que envolve a revisão de conceitos e critérios normativos, aquela reavaliação condicional de escopo e recálculo da RAP após entrar em operação para os reforços de grande porte, e a autorização de plano indicativo anual com pagamento de RAP após implantação para melhorias de grande porte. Os impactos das alternativas, eles foram avaliados segundo os critérios de impacto tarifário, segurança para os usuários do SIM, percepção de risco para a transmissora, custo administrativo global e custo de implantação global. Esse slide é apenas para apresentar as alternativas recomendadas por nós para os reforços de grande porte e para as melhorias de grande porte, conforme apresentados. Agradeço a oportunidade e um bom dia a todos. Tá. Muito obrigado aí pela apresentação, a equipe, o Rafael, que representou aí todo o trabalho conjunto feito pelas superintendências envolvidas nessa discussão. Essa proposta, ela foi apresentada em reunião técnica para a diretoria. Ela ainda no mandato ainda do diretor Limpe, que é um grande conhecedor da matéria, fiz um grande esforço para apresentar ainda durante a vigência do seu mandato, mas infelizmente não foi possível. A proposta ela traz bastante inovações e são inovações que vêm no sentido de dar uma maior eficiência para esse processo. Como foi apresentado, nós temos para alguns casos de pouco impacto na tarifa, nós estamos depreendendo uma força de trabalho muito grande e quando a gente avalia, por exemplo, dentro de uma RAP de 25 bilhões de reais aproximadamente, nós estamos gastando, por exemplo, em reforços, um tempo expressivo que leva em torno, que representa algo em torno de 1,3 bilhões de reais em RAP, apenas para citar a questão dos reforços. As melhorias é menor ainda, porque se situa na casa de milhões de reais. Então, nós temos já um plano determinativo no caso dos reforços que já saem com atraso e os nossos procedimentos atuais agravam esse atraso. Então, sob a perspectiva da própria necessidade do sistema e também a perspectiva da própria eficiência, o uso de recursos públicos, a gente está sugerindo uma alteração no rito, como foi detalhado pela apresentação do Rafael. E aí, um ponto importante para a gente destacar é a questão da determinação para que, após feito a primeira análise da emissão de um reforço,
da autorização de um reforço, que se mande isso para as empresas analisarem, e aí as empresas analisam aquela proposta preliminar, emitem uma nota e as áreas depois emitem uma segunda nota técnica. O que nós percebemos é que desde de quando foi instituído essa determinação, houve um aumento do tempo de análise e, por outro lado, a quantidade de recursos também aumentou. Então, nós estamos propondo na presente deliberação que as propostas de otimização do rito processual de emissão de autorização e reforço, de autorização de reforços e melhorias, seja alterado, mas já nessa deliberação eu estou sugerindo que a determinação da diretoria seja revogada, de forma que se mostrar ineficiente e se mostrar pouco efetiva. Então, esses são os meus comentários, e aí eu passo direto aqui à leitura do dispositivo, que diante do exposto e considerando que consta do processo 48.500.000891 de 2019, voto por, primeiro, instaurar a primeira fase da consulta pública por intercâmbio documental com período de contribuições de 16 de abril a 15 de junho de 2020, portanto, com duração de 60 dias, com o objetivo de receber subsídios a respeito do relatório de análise de impacto regulatório AIR, que trata da avaliação e aprimoramento da regulamentação associada a reforços e melhorias em instalações de transmissão sob responsabilidade das concessionárias de transmissão. E dois, cancelar a determinação exarada durante a deliberação do item 10 da 5ª Reunião Pública de Diretoria da ANEEL de 2014, realizada em 18 de fevereiro de 2014, para que a área técnica, abre aspas, nos casos de autorização de reforços em instalações existentes, consulte o interessado no prazo de 5 dias úteis para que este se manifeste a respeito da nota técnica com as planilhas que serão encaminhadas por meio eletrônico. E antes de aqui de proferir o voto, é assegurar que não está tendo nenhuma supressão de instância decisória. A competência para autorização de reforços é da diretoria colegiada e assim continuará sendo. É o voto. Em discussão. Eu quero apenas aqui cumprimentar o diretor relator, em especial a SRT, pela forma como vem conduzindo os processos de aprimoramento normativo. Acho que esse é um processo de grande importância para as melhorias, né? Então, a gente vai observar aqui aprimoramentos que vêm no sentido de termos processos mais eficientes dentro da agência. E a SRT, de fato, tem feito um excelente trabalho nesse sentido. E essas propostas apresentadas, elas devem melhorar significantemente essa eficiência, né? Dos processos relacionados a reforços e melhorias. São esses os meus comentários. Obrigado, diretora Elisa. De fato, esse trabalho foi feito com intenso diálogo, como foi comentado na etapa de relatório. Realizaram-se 2 eventos, além do diálogo, uma grande interação com as áreas que vamos dizer assim, estão correlacionadas ao tema. E é um processo que a SRT faz, diferente lá do passado, que ela mesma fazia a regra e ela mesma aplicava. Então, ela faz a regra para que seja aplicado, tanto pela área, por todas as áreas que se envolvem, a área, a SCT, a SGT, a própria SFE também, para poder fazer os seus processos de controle, de conformidade regulatória. E ficou muito bom, realmente. Foi um trabalho muito legal. Parabéns a toda a equipe envolvida no projeto. Só parabenizar também toda a equipe. Eu creio que isso é uma demonstração inequívoca de que, ainda que nós estejamos vivenciando aí um momento de dificuldade, de isolamento, e que é muito necessário, a gente tem observado que a cada movimento diferente disso,
esse vírus tem se alastrado de forma mais avassaladora, mas a gente observa que a ANEEL, né, e a gente sempre elogia as nossas equipes técnicas, mas não é à toa. A gente observa, mesmo que no momento de isolamento, todo mundo em teletrabalho está conseguindo entregar, e ontem mesmo, na conversa que a gente teve com o ministro, a gente falou, a ANEEL está conseguindo entregar até mais do que verdadeiramente a gente imaginava no ambiente de teletrabalho ou mesmo no ambiente de normalidade. Parabenizar toda a equipe técnica e o relator pela condução do processo e, de antemão, já anunciar que eu tenho total concordância com o dispositivo de voto. Sandoval, também quero parabenizar tanto o seu voto como o trabalho da equipe toda sob a coordenação da SRT. É muito importante colocar esse assunto em discussão para tentar aprimorar o procedimento, que hoje tem vários pontos que oferece oportunidades de melhoria. Então, só parabenizá-lo e a equipe toda que trabalhou nesse processo, além do próprio Rafael, que fez a apresentação. Também, senhores diretores, me associo a palavras que foram ditas da diretora Elisa, diretor Júlio, diretor Efraim, e pelo relator, diretor Sandoval. Registrar aqui o nosso agradecimento e eu diria mais, o nosso orgulho do time da ANEEL, aqui no caso a equipe da SRT, que atuou de maneira profícua na instrução do processo, muito bem conduzida na liderança do relator Sandoval. Acho que num momento de distanciamento social e que implantamos o teletrabalho na agência, acredito que na nossa força de trabalho hoje, praticamente mais de 90% da agência está de teletrabalho e que o teletrabalho tem se revelado uma ferramenta efetiva. A agência continua atuando, as instruções processuais continuam ocorrendo e a precisão e o cuidado no trabalho que está sendo realizado não foi prejudicado. Então, mesmo com esse cenário do coronavírus, a ANEEL continua em pleno funcionamento, dando as respostas adequadas para o setor elétrico. E de maneira muito intensa, né? Eu acho que nós, os cinco diretores, e isso também é extensivo à equipe de trabalho, aos superintendentes, à nossa força de servidores, eu não tenho dúvida, a sensação que todos temos e partilhamos e comungamos é de que os dias de trabalho têm sido mais longos e mais intensos do que nas épocas normais, quando estávamos na sede da ANEEL. Mas parabenizar o relator pela instrução, é um mérito importante e vamos então ouvir as contribuições da sociedade, do segmento de transmissão em audiência pública. Submeter a matéria à votação dos senhores diretores. Eu acompanho o voto do diretor relator. Eu também. Também acompanho o voto do diretor relator. Perdão, doutora Elisa, eu também acompanho o voto do diretor relator. Eu também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu instaurar a primeira fase da consulta pública por intercâmbio documental com período de contribuição de 16 de abril a 15 de junho de 2020, portanto, com duração de 60 dias, com o objetivo de receber subsídios e a respeito do relatório de análise de impacto regulatório AIR, que trata da avaliação e aprimoramento da regulamentação associada a reforço e melhorias em instalações de transmissão sob responsabilidade da concessionária de transmissão e cancelar a determinação exarada durante a deliberação do item 10 da 5ª Reunião Pública Diretoria de 2014, realizada em 18 de fevereiro de 2014, para que a área técnica, nos casos de autorização de reforço e instalação existentes, consulte o interessado no prazo de 5 dias úteis para que se manifeste a respeito da nota técnica com planilhas que serão encaminhadas por meio eletrônico. É o voto, e esse é o último processo da pauta, correto, secretário? Doutor André. Sim. Antes mesmo de a gente encerrar a reunião de diretoria, e eu gostaria de falar comentar aqui, tecer alguns comentários, até porque recentemente a gente conversou com o presidente do BNDES, e também conversamos com alguns bancos, no qual há uma aflição, há uma necessidade de informação do que o setor elétrico está caminhando no sentido de criar algum ambiente favorável para o segmento de distribuição, geração e transmissão.
E aí aqui era importante ir ao ambiente público adequado, quando a gente tem as nossas audiências, reuniões públicas, e aqui é o ambiente mais adequado para a gente poder falar com a sociedade, principalmente nesse momento que nós estamos vivenciando. E aqui era importante a gente dizer das medidas que foram adotadas no tocante a 13.979, que estabeleceu a questão da calamidade pública. Em 11 de março, a Organização Mundial da Saúde classificou a Covid com relação à pandemia, já por meio da portaria 117, o MME instituiu o Comitê Setorial de Crise, também o Ministério da Saúde editou a portaria 454, reconhecendo o estado de transmissão comunitário que criou o ambiente de isolamento, o decreto legislativo número 6 do presidente da República, que encaminhou mensagem com relação ao estado de calamidade pública. Em 20 de março, o decreto 10.282, que regulamentou a 13.979, definido a questão dos serviços públicos de energia como essencial, ainda que no ambiente de isolamento horizontal. E aí, senhores diretores, a gente também, por meio da resolução 878, a agência não inerte a tudo que está acontecendo, suspendeu, dentre outras atividades, suspendeu o corte de energia, uma ação humanitária da agência, haja vista que nesse momento de isolamento horizontal, as pessoas vão ter dificuldade, sim, de ter acesso a tudo isso. Não diferente disso, a ANEEL, por meio de portaria de 8 de abril, criou o monitoramento da sala de situação. O que é isso? Isso é a ANEEL para poder monitorar, tendo em vista a medida provisória 950 que foi lançada, que é para identificar os efeitos da pandemia, monitorar a situação econômico-financeira do setor elétrico e coordenar os estudos de propostas estruturantes para preservar a relação entre todos os agentes do setor elétrico na qualidade e na modicidade tarifária. E aqui a gente tem alguns pontos que merecem ser trazidos para serem esclarecidos na sociedade, em que pese um modelo ter sido colocado como alternativa recentemente no mercado em ter uma nova conta ACR, essa agência não se quedou, essa agência não parou e a agência ela começou a trabalhar em medidas alternativas para que nós possamos ter uma solução de enfrentamento ao Covid, ter uma solução de enfrentamento à crise financeira que afeta as distribuidoras e naturalmente afetará todo o segmento. Não é possível e não acredito que tem pessoas a defender e a achar que o setor elétrico passará em colume a essa crise, que será blindado alguns contratos, que será blindado alguns segmentos do setor elétrico, mas enfim, a gente vai seguir uma ordem de prioridade, a agência vem estudando nesse sentido, no sentido de, nesse primeiro momento, buscar alternativas para resolver a questão do fluxo de caixa. E aqui já vou externar as alternativas que a agência vem estudando, de tal forma que a gente escutou muitos experts da sociedade, não deu para escutar todos. E o ambiente público é esse. Aqui a gente está estudando alguma coisa para ter um salvamento da crise financeira imediata do caixa, que é o quê? Tentar socorrer o caixa das distribuidoras agora. Por quê? Porque a inadimplência está alta e a queda de mercado também está alta, com a parada das indústrias, com a parada do comércio, com os efeitos do isolamento horizontal necessário. Portanto, a agência precisa adotar medidas para que não deixe esse segmento, que é o setor elétrico, quebrar, mas que sejam medidas raciocinadas em cima de uma sustentabilidade. Por quê? Criar um modelo em que traz somente efeitos perversos para o consumidor não é a melhor alternativa e é inadmissível raciocinar dessa forma. Presidente Bolsonaro, em todas as suas colocações, diz que tem um modelo perverso que a gente tem que combater. E eu acho que o modelo perverso que nós temos que combater no setor elétrico é achar que tudo tem que recair no colo do consumidor. Ainda mais uma crise nessas proporções. E a agência ela não se quedou a esse modelo e a esse conceito. A agência vem estudando alternativas, dentre as alternativas que nós estamos estudando, de tal forma que seja possível equilibrar e dar sustentabilidade ao setor elétrico,
a gente vem estudando a possibilidade de usar recursos de fundos. Fundos esses que os próprios consumidores pagam. Então, já que nós temos alguns fundos que, de certa forma, são utilizados em outros momentos para poder criar um ambiente de pesquisa, de desenvolvimento, eficiência energética, nós não estamos em momento em pensar de outra forma que não tentar usar uma frase que a gente sempre bem usa, raspar o tacho, né? E aqui eu rendo todas as homenagens à doutora Elisa, que consolidou todo esse trabalho que a gente vem fazendo, e digo o seguinte, a gente está pensando sim em modelos de sustentabilidade. Nós temos aqui números prévios, a gente vem estudando a utilização do Programa de Eficiência Energética e Programa de Pesquisa e Desenvolvimento, que hoje, a números represados, nós temos próximo de 4,7 bilhões de reais e há uma projeção de futuro, esses números de P&D, eficiência energética, mais a taxa de fiscalização, a parte contingenciada, que é o setor elétrico que arrecada esse dinheiro e que, de certa forma, vai para o Tesouro, por que não utilizar esse dinheiro para agora salvarmos o setor elétrico e, principalmente, protegermos o consumidor de uma pressão tarifária lá na frente? Porque se tudo ocorrer da forma e do modelo anterior, do modelo normal, o modelo que era praticado em gestões anteriores, como a 579, como o modelo dado em 2014 de criar um ambiente de colchão tarifário em cima de lastro, de um financiamento em cima, dando o consumidor como garantidor de pagamento, esse modelo ele não se mostrou nem de longe viável para o momento agora. Até porque lá na frente o modelo é perverso, ele traz um ambiente de tarifas altas. Nós não podemos pensar em entregar tarifas em dois dígitos, mas não cabe, o consumidor não aguenta mais pagar. E é uma responsabilidade da agência. A responsabilidade da agência é o equilíbrio. Então, o recado que a gente quer passar para o mercado aqui, para se ter uma noção de horizonte de P&D, taxa de fiscalização e números de eficiência energética, a gente tem previsão de recebíveis na ordem de quase 18 bi. Temos represado quase 5 bi. Então, nós estamos falando aí aproximadamente em 23 bilhões para os próximos 5 anos. Por que não parte desse dinheiro ser utilizado para termos o salvamento para as distribuidoras agora e isso revertendo em modicidade tarifária logo no amanhã? Porque se a gente está falando numa arrecadação na ordem de 20 bilhões mês de cada distribuidora e uma inadimplência na casa de 20%, a gente está falando em 4 bilhões mês. Para 3 meses, a gente está falando em 12 bilhões. Se a gente considerar uma inadimplência e perda de mercado associada na casa de 20%, pode ter mais? Pode. Mas nós temos um horizonte de P&D, eficiência energética e taxa de fiscalização para um salvamento imediato, para aquilo que a gente chama de medida de curtíssimo prazo. Não tirando de vista que a gente não conhece esse modelo da crise que está aí. Não é uma crise do setor elétrico, é uma crise mundial que afetou o setor elétrico e que pode ser muito maior. E é por isso que a gente também, a agência, não tira da mesa a hipótese de ter uma solução conjunta em todo o setor elétrico. E aqui eu trago uma frase que o doutor André sempre coloca, que é uma frase do doutor Menel, no evento do canal Energia, que ela se amolda no momento que nós estamos vivenciando. É hora do setor elétrico se unir, os entes, os agentes, o Ministério de Minas e Energia, a agência reguladora, e construir uma grande solução, uma solução que envolva a todos. E é esse ponto que a agência vem estudando. Nós não vamos tirar da mesa estudar e enxergar o que nós teremos aí para frente. Se esse montante a ser absorvido pelo setor elétrico nesse momento de crise for de tal monta que não seja suportado no ambiente de distribuidora, nós não podemos deixar de imaginar que todos nós teremos que sentar na mesa e criar um modelo sustentável. Então, para o primeiro momento, a agência está pensando numa solução de caixa, em securitizar nos mesmos moldes da uma conta CR, mas em vez de dar a tarifa do consumidor como recebível para os bancos, que isso amanhã reverte em aumentar a tarifa do consumidor, porque quem vai pagar esse financiamento para o banco é o consumidor.
Então, ao invés da gente usar a tarifa do consumidor, vamos usar os fundos, mantendo parte dos fundos. Naturalmente, nós não estamos falando em usar todo. Vamos tentar manter um crescimento normal dos fundos, até porque o que a gente coloca de número? Tem quase 5 bilhões represados, o que significa dizer que a nossa capacidade de realização em P&D, ela não está à altura do que a gente arrecada. É até um ponto de reflexão que nós temos. Então, o ponto que eu digo é, dá para preservar o ambiente de P&D, de eficiência energética, dá para utilizar parte desses recursos. Isso, quando eu falo dá, eu digo o seguinte, nós estamos estudando, e isso é um ponto que a gente quer deixar claro para o mercado. A agência, em primeiro momento, estuda essas alternativas. Em segundo momento, nós estamos pensando que se essa crise avançar e criar um ambiente um pouco mais de um volume um pouco maior, o que, que a gente tem que ter? Tem que ter, sim, todos sentados à mesa para a gente criar uma solução de sustentabilidade de distribuidoras, entrando com sua parte, gerador entrando com sua parte, transmissor entrando com sua parte e o consumidor também entrando com a parte dele, mas que seja uma solução equilibrada, não uma solução em que a balança só pende para o lado que sempre pendeu. Não creio que seja um ambiente adequado e justo termos somente esse modelo. Então, esse é um ponto que os diretores da agência vêm trabalhando em medidas de curtíssimo prazo, de soluções que já, dentro desse comitê que foi criado pela agência, nós estamos estudando isso, usar P&D e eficiência energética, usar taxa de fiscalização, naturalmente isso depende de lei, mas o que, que a agência pretende? A agência está estudando, está enxergando a factibilidade disso e naturalmente encaminhará para o Ministério as soluções, porque isso passa pelo modelo de política pública, e o Ministério é um ambiente adequado para que a gente transforme isso numa medida provisória, num projeto de lei, assim como nós tivemos para a questão do baixa renda. Um ponto positivíssimo que nós tivemos um aporte de quase 1 bilhão do Tesouro para suportar e isentar todo o baixa renda até 100%. Então, eu creio que é um momento de união, mas não é a união de poucos para colocar no colo de muito poucos. É uma união do setor elétrico para se pensar de uma forma sustentável, uma solução maior, uma solução mais robusta, em que todos participem. A gente muito escuta no mercado que já tem até um jargão, agora não é momento de ganhar, agora é momento de perder menos. É uma crise que está afetando a todos os setores. Então, eu só queria deixar esse recado para o mercado. Existem várias soluções estruturantes que nós estamos aí caminhando e logo, logo nós estaremos encaminhando para o Ministério. Se Deus quiser, ainda hoje, esse documento deve sair da agência para o Ministério ou, no máximo, amanhã, onde a agência não aponta decisão. A agência aponta medidas que merecem ser estudadas, medidas que, numa análise muito perfunctória, elas se mostram viáveis e que até mais viáveis que qualquer solução primeira que seja tratar em um ambiente que amanhã vai gerar uma pressão tarifária muito alta. Então, nós estamos unidos, a Agência Nacional de Energia Elétrica, o Ministério de Minas e Energia, o ministro Bento Albuquerque, tem evitado todos os esforços para que nós possamos construir um ambiente adequado, e é esse o recado que a gente precisava dar para o mercado, que o Ministério de Minas e Energia, através do ministro Bento Albuquerque, a Agência Nacional de Energia Elétrica, através de toda a sua equipe técnica, vem estudando medidas para implementá-las de tal forma que a gente enxergue a floresta, não apenas uma árvore para pagar a conta. Então, a gente pretende logo, logo estar encaminhando, e, senhores diretores, depois da conversa que eu tive com o mercado, eu me vi aí na necessidade de utilizar esse nosso ambiente de reunião pública, que a gente sabe que todos os agentes estão assistindo, para mostrar para todos os agentes, mostrar para o mercado, mostrar para o consumidor também, que a agência vem adotando as medidas, aqui eu relacionei boa parte delas, e que pensando sempre de uma forma sustentável, um setor elétrico mais sustentável,
e a frase que eu digo para os senhores do Dr. Menel, presidente do FAS, que é a presidente de todas as associações do setor elétrico, em que ele diz: é hora de a gente parar de olhar para o nosso negocinho e ficar brigando para a vantagem do meu negócio, para enxergar um setor elétrico maior e um setor elétrico mais sustentável. O momento de crise não é só um momento de união das pessoas, não. É o momento de nós nos reinventarmos e está na hora do setor elétrico avançar, aproveitar esse ambiente para a gente ter uma solução mais estruturante, uma solução que abranja conceitos. A pauta primeira da agência, desde que esse colegiado assumiu, foi desoneração tarifária, onde a gente tem subsídios na ordem de 11 bilhões de reais na tarifa dos consumidores. Será que não é hora de nós repensarmos? Então, estou colocando aqui para os senhores, a agência vem repensando tudo isso e logo, logo será externada através de um documento, aí as medidas que forem possíveis de serem implementadas serão externadas para o ambiente externo, para o Ministério de Minas e Energia, como contribuição que essa casa poderá dar aí para todo o setor elétrico. Eram essas minhas palavras, senhores diretores. Doutor Efraim, acho que você fez aí uma análise sobre a sua perspectiva. Eu diria que a agência está debatendo a matéria, como você bem pontuou, é importante a união nesse momento, a união da agência, a união das entidades do setor elétrico, ou seja, a união do setor para a gente buscar soluções. Acho que eu prefiro travar as discussões sobre as medidas intramuro e não na imprensa. Mas com medidas consolidadas, aí sim a gente apresenta para a sociedade a posição da ANEEL. Mas importante os viés das suas colocações, e só também fazer um complemento à sua fala, dizendo que a ANEEL está atuando com a coordenação integrada, com a constituição do nosso comitê, vamos atuar com segurança nas proposições e nas medidas que vamos fazer, são os princípios que temos pactuados, né? Vamos analisar os impactos da proposta, nós recebemos todas as associações do setor, ou seja, o diálogo é muito importante, o exercício de saber ouvir do regulador é importante, então a gente está exercendo na sua plenitude uma das maiores características do regulador, que é saber ouvir, para evitar decisões de curto prazo que impactem negativamente o longo prazo do setor. Nós estamos direcionando esforços a fim de que as pressões próprias do ambiente de negociação que estamos vivendo resultem no máximo de ganho, ou seja, na menor perda global. Temos também uma atuação reforçando com toda a sociedade, com todos os agentes, participação de todos os segmentos na solução, na geração, transmissão, distribuição e comercialização, permitindo a alocação adequada dos danos com a devida preservação dos contratos. E aqui eu acho que é um valor muito importante a preservação dos contratos. Também temos pactuado com os diretores da ANEEL a agilidade na operacionalização das medidas, que são pautadas por princípios. A gente gosta muito de atuar com princípios. Então, como disse, nós estamos debatendo e consolidando isso para ter uma posição da ANEEL, já que o ambiente de discussão está muito rico entre os diretores e entre as equipes da agência. Mas a gente preza pelo primeiro princípio de todos, é a continuidade do serviço e instalações de energia elétrica, a continuidade do serviço público de energia elétrica. Isso é fundamental para que suporte a todos a enfrentar esse momento de isolamento social. Depois nós temos, como muito bem pontuado pelo diretor Efraim, uma preocupação com a tarifa que é paga pelo consumidor. Nós não podemos incorrer em erros do passado, que ocasionou um tarifaço nos anos subsequentes. Temos que ter uma solução de maior convergência possível, solução que mitigue riscos jurídicos. E o principal, respeito aos contratos. O CCAR é o pilar do setor elétrico. O CCAR ele tem um valor intrínseco, tem uma avaliação de crédito AAA. Então, o sistema elétrico foi concebido com base em contratos que têm seu equilíbrio assegurado. Os contratos têm seu equilíbrio assegurado. É um dos itens componentes dos contratos. E se esse equilíbrio não fosse assegurado de maneira correta, as tarifas hoje seriam muito mais altas, já que tanto o custo do capital próprio como o custo do capital de terceiro, para quem queira investir no setor, seriam mais altos.
Hoje nós estamos conseguindo reduzir esse custo fruto da segurança do setor elétrico. O setor elétrico brasileiro, meus amigos e amigas, é muito respeitado. Temos uma regulação robusta e esse é um dos maiores patrimônios que nós temos. E o colegiado da ANEEL e todo o time da agência, a equipe de superintendentes, os nossos servidores estão todos envolvidos no debate e saberemos conduzir as ações para que se preserve esse bem maior que alcançamos e que se fez valer nesses 22 anos, esse bem maior que é a segurança dos contratos, a segurança do setor elétrico, é o maior patrimônio que temos. Temos que também observar zelo, temos que ter zelo nos nossos debates, no que vamos propor em conjunto com o Ministério, é nosso papel, está na lei, apresentar propostas para o Ministério para subsidiar a execução de política pública. Então, um dos pilares também tem que transitar pelo zelo aos sinais de investimento. Correta alocação de riscos e custos. Hoje, eu acho que as medidas que serão tomadas no ACR não podem impactar o ACL. E dizer a todos que a crise vai passar, o setor elétrico vai remanescer e vamos sair desse momento mais unidos como agência, mais unidos como setor. Bom, acho que podemos então encerrar a transmissão. Diretor André, eu queria só fazer uma observação. A realidade é mais complementando tudo que foi falado aí pelo diretor Efraim e por você também, no que se refere à forma que nós estamos atuando, né? Então, como é de conhecimento de todos, a agência trabalha em regime de colegiado e é esperado que todos os diretores deem a sua contribuição nas discussões de temas, propostas de soluções, e é o que, como você bem relatou, nós estamos fazendo. Quando constituímos o comitê interno, o nosso gabinete, foi exatamente no sentido de termos uma unidade nas ações, uma unidade na fala, para que as ações da agência elas sejam unas. Eventualmente, há divergências e que é esperado que sejam, que hajam divergências dentro do colegiado, mas o que tem que haver é uma uniformidade na forma de agir da agência. E aí, nesse princípio, partindo deste princípio, é que nós estamos conduzindo os trabalhos do grupo, os trabalhos da agência para o enfrentamento dessa crise. No momento atual, nós temos uma grande assimetria de informações. É fato que que a crise atingirá todas as empresas, mas, em alguma medida, algumas empresas têm situações diferentes, seja pela tipicidade do seu mercado, seja pela forma de gestão das empresas, pela qual nós pautamos o trabalho do nosso comitê em evidências. Nós temos de ter evidências para que possamos, de forma customizada, abordar o problema, ou seja, não podemos colocar um único remédio para todas as empresas. Outro ponto, e aí é muito bem ressaltado, tanto pela fala sua como do diretor Efraim, é que nós temos que atuar respeitando contratos, respeitando a estabilidade regulatória e a nossa segurança jurídica. E, nesse sentido, tentar evitar processos judiciais, porque eles têm efeitos incertos, efeitos prolongados em regra. Tá? Um outro ponto, que é um ponto principal da fala do diretor Efraim e a qual eu me associo, é com relação à modicidade tarifária. Esse colegiado pautou a gestão desde o início com uma agenda de desoneração tarifária. E, às vezes, a solução mais rápida, ela tem o seu custo. E esse é o ponto que nós estamos querendo contribuir, a agência. E aí é importante que todos saibam que essa é uma posição da agência, a agência quer, a todo custo, minimizar os impactos para o consumidor. A autocomposição, a gente entende que negociações em âmbito administrativo têm que ser priorizadas. A celeridade, nós não temos dúvida que essa crise vai passar, mas ela tem os seus efeitos muito agudos no curto prazo. Razão pela qual nós temos que pensar
como foi feito na semana passada, liberamos um fundo de 2,1 bilhões de reais. Esse é o espírito, verificar o que é possível fazer e trazer tudo isso dentro de um diálogo e transparência aberto a todos que puderem discutir. Nós assim faremos. Então, a minha fala aqui é mais no sentido de trazer a tranquilidade a todo o segmento de energia elétrica do país, que a agência está ouvindo todos e que buscará, fará um equilíbrio nas ações que nós vamos enfrentar daqui em diante. É isso, queria aproveitar que a nossa reunião foi um pouco mais curta e dar de alguma forma essa prestação de contas para a sociedade. Isso é um pleito de vários segmentos. Acho que é importante mostrar que a agência está trabalhando incessantemente para superarmos o mais rápido possível essa crise. Obrigado. Só fazer uma consideração aqui com relação às medidas colocadas aqui. Bons exemplos a gente sempre deve seguir. Assim como o governo sempre, quando está com as medidas, mesmo em forma incipiente, está conversando com o mercado. E aí, doutor André, a questão de trabalhar com relação à imprensa, eu acho que o correto, e a imprensa tem um papel fantástico, e de vez em quando a gente até pega com notícias internas dentro da agência saindo na imprensa, que eu acho fantástico, eu acho que a imprensa tem um papel crucial da informação, até para poder levar as nossas informações para todos os consumidores e para todos os agentes do mercado. Eu entendo que o recado que a agência quer dar aqui, e é para a imprensa, e é para todos os agentes, e para todos aqueles que constroem o setor elétrico, é dizer o seguinte: a agência está adotando medidas, sim, a agência está adotando medidas com equilíbrio, a agência está estudando alternativas que podem ser alternativas viáveis. Não há conceitos fechados, né? O que a agência está dizendo é: nós temos números, os números de medidas a curto prazo são nossos, então esses a gente pode afirmar com toda a tranquilidade do mundo, mas é trabalhar e mostrar. A sociedade precisa de uma resposta. Nós já estamos com mais de 30 dias de crise, a sociedade precisa saber o que está acontecendo. Os agentes precisam. É que nem o doutor Sandoval colocou a informação. Nós falamos com quase todas as associações, falamos com a Abrace, falamos com a PSR, falamos com Conasem, falamos com todas as distribuidoras, e aqui é um modelo de dizer o seguinte: essas propostas foram recebidas, essas propostas estão sendo estudadas, como o caso de Itaipu. Itaipu, a gente tem uma Itaipu onde 60% de toda a tarifa que nós pagamos para Itaipu é para serviço da dívida, em que nós podemos trabalhar isso daí de uma forma a amenizar esse impacto tarifário que vem, amenizar de uma certa forma é o setor elétrico transferindo recurso para o Tesouro. Então está na hora do Tesouro enxergar o setor elétrico em crise e também ajudar o setor elétrico. Então, são ações que foram colocadas por todo o mercado em que a gente vem trabalhando de tal forma para que mostre para a sociedade: nós não estamos inertes. Essas ações estão sendo estudadas e logo, logo elas serão colocadas aí, se forem medidas cabíveis, pela agência, já em nome da agência. Então, é um ponto que a gente precisa trabalhar e ele é interessante, né, tá essa comunicação com a sociedade, porque um dos principais pilares da nossa agência é transparência, previsibilidade e diálogo. Então, isso aqui a gente está exercendo o nosso bem mais caro, que é o que a gente sempre conduz. E é esse ponto que os agentes de mercado precisam ter consciência e dizer que a gente não se quedou ao movimento desse todo esse cenário de pandemia e que nós estamos preparando soluções robustas, mas soluções robustas prezando pela sustentabilidade sem afetar naturalmente apenas um elo da cadeia. Perfeito, diretor Efraim. Acho que aqui todos os diretores falaram dos mesmos princípios, né, sobre aspectos diferentes. A gente precisa, de fato, trabalhar e estamos trabalhando de forma integrada e, como bem o diretor-geral André colocou, com parcimônia, com responsabilidade, de maneira integrada,
E eu acho que com essas medidas que a agência tem estudado, com as medidas que o Ministério tem estudado, a gente vai conseguir tirar soluções viáveis para equacionar os problemas do setor. Eu acho que essa mensagem aqui, ela é mais para tranquilizar o setor, no sentido de que estamos sim agindo de maneira adequada, com muito diálogo, para a gente conseguir resultados melhores. Um último ponto, e aproveitando a fala toda, só com relação, que isso me tocou muito, a questão da imprensa, senhores diretores. A imprensa não é para ser vista como nosso inimigo, a imprensa é para ser vista como nosso aliado e o nosso elo de comunicação com toda a sociedade e com toda a cadeia do setor elétrico. E aqui já rendo todos os meus, as minhas homenagens à imprensa. Bom, senhores diretores, eu acho importante enfatizar que todas as propostas que sairão da agência serão sólidas e amplamente discutidas internamente com todas a casa, ouvindo as nossas lideranças, os nossos superintendentes, para que a gente tenha uma proposta sólida. Dizer que a agência, ela é completamente sensível ao fato de a sociedade estar sofrendo com essa questão da Covid. Estamos vivendo de forma a buscar o menor impacto para o consumidor. Então, com serenidade, com seriedade, de maneira consistente, vamos atuar lastreado em princípios, e o maior deles, que uma agência reguladora deve preservar, é o respeito aos contratos, como foi dito pelos diretores que antecederam agora, e nós somos plenamente sensíveis com os efeitos disso no consumidor e na sociedade. Então, estamos passando por um amplo ambiente de discussão, várias medidas e propostas sendo estudadas justamente com esse objetivo de atenuar ao máximo os efeitos disso ao consumidor, pois é um momento complexo e que acaba afetando a todo o setor elétrico. Mas o importante é ressaltar que esse momento, para que seja enfrentado, exige coesão, exige união, tanto da ANEEL como instituição e do próprio setor elétrico, com o Ministério de Minas e Energia, com as associações do setor. Eu acho que com muito diálogo, transparência, previsibilidade, que são valores muitos caros para a agência, respeito a contratos, a gente vai conseguir avançar e sobressairá o que há de melhor para a sociedade, em benefício dos consumidores e do equilíbrio do setor elétrico brasileiro. Porque, como eu disse, volto a reprisar, a crise vai passar, o setor elétrico vai continuar, e nós precisamos que esse ambiente continue robusto para que investimentos sejam feitos. Ou seja, estamos também respeitando os sinais de investimento, aliado a toda a preocupação com a sociedade, com o consumidor, e reafirmar os valores da nossa agenda de desoneração tarifária, que foi um trabalho constituído desde 2018 e teve resultados efetivos ao longo do segundo semestre de 2018, principalmente potencializados ao longo do ano de 2019, e nós seguimos firmes nesse momento. E eu acredito que essa crise do coronavírus será um bom momento para a gente reendereçar as principais discussões do setor, inclusive a questão de subsídios que são dados hoje na cadeia e subsídios cruzados. É o momento de sair dessa crise mais forte e com essa discussão de longa data, já com encaminhamentos endereçados. Mas boas as reflexões aqui tomadas. Então, vamos encerrar aqui a transmissão da nossa 12ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020. Muito obrigado à atenção de todos que nos acompanham e um bom almoço.